Só um Tá bom. minutinho.
dia, Suzila. Bom dia, doutoras, doutores. Bom dia. Bom dia. Bom dia, doutor. Deixou a barba, doutor Pessoa. Não se sai de casa, né? Quase não o reconheci. O Brasil está repleto de barbudos. Mas, em contrapartida, alguns tiraram, né, doutor Ivaldo? Você está mudo, Erivaldo, a gente não te escuta. O Erivaldo quer parecer mais jovem. Pois é, Bieck. Obrigado. Oi? Obrigado, estou mais jovem. Está ao vivo? Doutor Pessoa, isso faz bem com o ego, né? Aí. Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia, ministro. Bom dia, ministro. Bom dia, ministro. Doutora Viviane, podemos começar, doutora Viviane? Podemos, ministro. Já estamos ao vivo? No já estamos ao vivo, já confirmei agora, estamos ao vivo. O doutor Portela conseguiu entrar, Vivi? Entrei, pessoal. Celular aqui, por enquanto. Ah, conseguiu, doutor Portela. Bom dia. Sim, bom dia, bom dia. Estou ajustando aqui o meu computador, enquanto isso eu vou utilizando mesmo o celular. Bem, bom dia a todos. É um prazer reencontrá-los ainda aqui num ambiente virtual, num ambiente eletrônico. Declaro abertos os trabalhos desta sessão ordinária da Turma Nacional de Uniformização dos Juizados Especiais Federais, realizada por meio eletrônico, em ambiente eletrônico, no dia 19 de junho de 2020. É a nossa primeira sessão presencial telemática, né? Realizada totalmente em ambiente eletrônico. Eu cumprimento os senhores juízes federais que integram o delegado, doutor Dianor Arruda Bezerra, doutora Thaís Vargas Ferracini de Campos de Gel, doutor Fábio de Souza Silva, doutor Erivaldo Ribeiro dos Santos, a doutora Isadora Segala Afanassef, doutora Tanair Nasser Ribeiro Lopes, doutor Jairo Gilberto Schaffer, doutor Luiz Eduardo Bianchi Cerqueira, doutora Poliana Falcão Brito, e em nome do colegiado, duas boas-vindas ao juiz federal, doutor José Ayrton de Aguiar Portela, da turma recursal da sessão judiciária do Pará, Amapá, que participa pela primeira vez da sessão desse colegiado como membro suplente da primeira sessão, da primeira região. E peço à senhora secretária, doutora Viviane, a leitura do termo de posse. Termo de posse do juiz federal José Ayrton de Aguiar Portela como membro suplente da Turma Nacional de Uniformização dos Juizados Especiais Federais. Aos 19 dias do mês de junho de 2020, às 10 horas, na sessão ordinária de julgamento da Turma Nacional de Uniformização dos Juizados Especiais Federais, realizada por videoconferência, perante excelentíssimo senhor ministro Antônio Carlos Ferreira, presidente da Turma Nacional de Uniformização, é impostado excelentíssimo senhor juiz federal José Ayrton de Aguiar Portela, da 2ª Turma Recursal dos Juizados Especiais Federais de Pará e Amapá, como membro suplente da TNU, para o período de 2 anos, nos termos do parágrafo 3º, artigo 1º, do Regimento Interno da Turma Nacional, comprometendo-se a bem e fielmente desempenhar os deveres do cargo, cumprir a Constituição Federal e as leis do país. O presente termo de posse vai assinado pelo excelentíssimo senhor ministro-presidente, pelo impostado e por mim, Viviane da Costa Leite Bortolini, secretária da TNU. Bem, seja muito bem-vindo, doutor José Ayrton. Obrigado, senhor ministro. Bem, cumprimento também o doutor Antônio Carlos Pessoa Lins, subprocurador-geral da República, os juízes auxiliares Fernando Zandoná e Evaldo Filho, uma saudação aos servidores da TNU, na pessoa da doutora Viviane Costa Leite,
um agradecimento, um cumprimento e um agradecimento especial também ao doutor Divailton, secretário de TI do Conselho Nacional de Justiça, do Conselho de Justiça Federal, que viabiliza os recursos tecnológicos para esta sessão. Cumprimento também os senhores procuradores, defensores públicos, advogados e a todos que nos assistem. Peço à senhora secretária o obsequio da leitura da ata da sessão realizada no dia 12 de março de 2020 na sede da Turma Nacional de Uniformização em Brasília. Aos 12 dias do mês de março, às 9 horas, na sede do Conselho da Justiça Federal em Brasília, realizou-se a segunda sessão ordinária de julgamento da Turma Nacional de Uniformização sob a presidência do excelentíssimo senhor ministro Antônio Carlos Ferreira. Participaram da sessão o ilustre representante do Ministério Público, Dr. Antônio Carlos Pessoa Lins, juízes e juízas federais Ronaldo Castro de Esterro e Silva, Bianora Ruda Bezerra, Thaís Vargas Ferracini de Campos Gurgel, Fábio Souza Silva, Erivaldo Ribeiro dos Santos, Isadora Segala Afanassieff, Atanair Nasser Ribeiro Lopes, Jairo Gilberto Schaffer, Luiz Eduardo Bianchi e Poliana Falcão Brito. E não havendo objeção, fica aprovada a ata. Ficam aprovados também os 13 processos em lista que foram julgados na forma dos votos dos respectivos relatores. Bem, temos em pauta 7 processos com 9 sustentações orais e 6 pedidos de preferência. Eu chamo a julgamento o item 2 da pauta, processo 8405, dígito 41, representativo, tema 245, de relatoria do juiz federal Bianor Arruda. Temos 2 pedidos de sustentação oral, sustentações orais, pelo recorrente INSS, a doutora Maria Rosa Guimarães Lula, e o amicus curiae, IBDP, doutora Laura Azevedo da Rocha. Eu consulto o relator, doutor Bianor, e os advogados, se podemos dispensar a leitura do relatório. Doutor Bianor, o seu áudio está desativado. Ok. Bom dia, senhor ministro, doutor Antônio Carlos. Bom dia, nosso também doutor Antônio Carlos Pessoa Lins, procurador-geral da República. Bom dia a todos os colegas, todos os advogados e todos que compõem a ATNU. Senhor ministro, nenhuma objeção à dispensa da leitura do relatório. Doutora Maria Rosa e doutora Lara também estão de acordo? Sim, de acordo. Bem, então, convido a nossa tribuna virtual, a doutora Maria Rosa Guimarães Lula, para a sua sustentação oral no prazo regimental. Obrigada, excelência. Antes de mais nada, eu queria dar bom dia, né? Bom dia ao presidente, excelentíssimo senhor ministro Antônio Carlos Ferreira, bom dia ao senhor subprocurador-geral da República, doutor Antônio Carlos, excelentíssimas senhoras e senhores, juízes da TNU, bom dia. Gostaria também de dar as boas-vindas ao doutor José Ayrton e agradecer as doutoras Viviane e Suzila pelos préstimos de sempre e louvar a iniciativa aqui do CNJ e da TNU de permitir essa nossa sessão virtual. Digo também, em nome próprio, que é uma alegria revê-los todos e bem nesse momento tão desafiante. Então, já sem delongas, passando à defesa aqui da posição do INSS, hoje o Instituto Nacional de Seguro Social vem aqui a essa tribuna virtual, representado pela Procuradoria-Geral Federal, para sustentar a sua perspectiva acerca do tema representativo de controvérsia número 245.
a saber, saber se benefício previdenciário concedido irregularmente àquele que havia perdido qualidade de segurado gera, em nome da manutenção da justa expectativa, direito à manutenção da qualidade do segurado durante o período em que esse benefício foi mantido ativo. Bom, parece que o cerne da questão aqui para o INSS diz respeito às consequências da concessão equivocada de um benefício previdenciário. Uma concessão administrativa ou judicial indevida de benefício, em nome dos princípios da boa-fé e da justa expectativa do segurado, pode gerar a perpetuação dos efeitos do erro? Vale dizer, justamente a concessão, por que indevida? Por que fruto de um erro não permite mais a correção desse erro pelo INSS? Bom, quiséramos fôssemos todos infalíveis, né, excelências, mas essa não é uma característica do mundo real. E aqui, rapidamente, cabe resgatar algumas lições já seculares, né? Por exemplo, eu queria trazer aqui uma ideia posta por Aristóteles no seu livro clássico Ética Nicômaco, né? Como todos sabemos, Aristóteles escreve esse livro como um manual, um guia de ética para o seu filho Nicômaco. E nessa obra clássica do conhecimento humano, Aristóteles afirma: há muitos modos de errar, mas apenas um modo de acertar. E aqui, excelências, hoje a TNU, debruçada sobre o tema 245, precisa ouvir essa máxima. Decidir prestigiar o princípio da boa-fé do segurado ou o princípio da justa expectativa em detrimento do princípio da legalidade parece violar não só o princípio da legalidade, mas também, de algum modo, erodir os pilares da democracia que sustentam o sistema jurídico. Por quê? Porque o judiciário, ao tentar estabelecer uma uniformização de jurisprudência, não pode legislar, não deve legislar. Não deve o judiciário pretender, ainda que imbuído do melhor espírito, criar uma norma onde ela não existe. Ou, mais grave, alterar a legislação que já dispõe, já posta, que o INSS, assim como toda administração, tem o dever de rever seus próprios erros. E mais, afastar a lei ou alterá-la sem declará-la inconstitucional. Nesse ponto, eu gostaria de trazer aqui à lembrança o artigo 103A da 8.213. Por quê? Esse dispositivo estabelece, como todos sabemos, a autotutela da administração pública com uma concessão a mais à Previdência Social. Por quê? A autotutela, como todos sabemos, está estabelecida em 5 anos para a Previdência Social, no entanto, esse interregno é de 10. Assim, o direito à Previdência Social de anular os atos administrativos, dos quais, inclusive, decorram efeitos favoráveis aos segurados, decai em 10 anos. Na vigência desse interregno, a Previdência Social não tem alternativa se não corrigir seus erros. Esse é o mandamento legal. Excelências, a enunciação do tema 245, tal como posta, pretende abarcar objetivamente todas as hipóteses de concessão indevida de benefício ao segurado de boa-fé. E aqui a gente poderia elucubrar, né, nós poderíamos elucubrar e construir exemplos os mais ornados de idiosincrasias e os mais coloridos de tintas dramáticas. Mas o fato é que a regra tem que prevalecer para a generalidade dos casos, para o que é comum, não para o que é extraordinário. A gente pode pensar em hipóteses de segundos benefícios vitalícios a serem concedidos no período de graça, que seria um período inexistente, posto que o benefício inicial era indevido.
Mas podemos, por outro lado, com alguma imaginação, pensar em hipóteses múltiplas, em que para um e que para outro aqui de nós, a concessão do segundo benefício no curso do suposto período de graça do primeiro e irregularmente concedido, pareça um ato por demais gravoso para o segurado de boa-fé, como se o segurado estivesse sendo punido por um erro que não é dele. Isso não é verdade. Por quê? A gente pode pensar, inclusive, que a concessão indevida desse benefício tem que ser considerada como alguma coisa que o INSS não vai recobrar. É um valor que esse segurado não vai devolver. Portanto, ele não será punido nessa concessão indevida. E a gente precisa lembrar que a boa-fé do segurado já garante essa não devolução. Não é possível que um único equívoco do INSS, ainda que o segurado esteja de boa-fé, perpetue erros consecutivamente. E o princípio da legalidade, de novo, eu volto a repisá-lo porque ele me parece chave aqui, estabelece o prazo de 10 anos, inequivocamente, para que o INSS possa rever esse seu equívoco. E essa disposição foi posta, estabelecida pelo Poder Legislativo. Qualquer outra construção que essa TNU pretenda fazer implicará, nos parece, numa legislação pelo Judiciário. Bom, por fim, eu gostaria de trazer também a essa sustentação a lembrança do aforismo jurídico norte-americano, segundo o qual hard cases make bad law. Casos difíceis. Os casos difíceis precisam ser tratados excepcionalmente. E é essa, eu acho, que a última advertência que nós gostaríamos de fazer é essa TNU. É preciso que os temas representativos de controvérsia tratem da generalidade e da normalidade do comum dos casos. Para as exceções, é preciso que haja disposição excepcional. A uniformização da jurisprudência deve pretender abarcar a maioria e a generalidade dos casos. Portanto, finalizando aqui a minha sustentação, o INSS gostaria, solicita, requer, seja provido o incidente, firmando a seguinte tese: ressalvada a decadência prevista no artigo 103A da 8.213, o reconhecimento de que determinado benefício previdenciário foi concedido irregularmente não gera o direito à manutenção da qualidade de segurado nos termos do artigo 15 da mesma 8.213. Eram essas as nossas considerações, Excelência. Muito obrigada. Agradeço a doutora Maria Rosa e passo a palavra à doutora Lara Bonemer Azevedo da Rocha, que falará pelo IBDP. Bom dia a todos. Cumprimento o senhor presidente, excelentíssimo ministro Antônio Carlos Ferreira. Cumprimento também o ilustríssimo senhor procurador-geral da República e os excelentíssimos juízes federais dessa TNU e demais advogados presentes. Como adiantou já a doutora Maria Rosa, a controvérsia que se discute nesse incidente de uniformização está relacionada à manutenção ou não da qualidade de segurado daquele que, por um erro do INSS na instância administrativa, recebeu o benefício previdenciário durante um período em que ele foi mantido ativo em nome aí da manutenção da justa expectativa, né? Mas é importante destacar de antemão que os fundamentos existentes em torno do fato de o benefício previdenciário ter sido concedido de forma irregular, bem como a justa expectativa do segurado, é que demandam uma atenção especial na decisão acerca da uniformização do entendimento. E por quê? Claro, não existe qualquer dúvida aí acerca da necessidade do preenchimento da qualidade de segurado para a concessão de benefícios previdenciários nos termos da própria lei, né?
Só que no caso dos autos, nós temos aí duas peculiaridades que não encontram uma regulamentação específica na Lei 8.213 de 91. Então, como eu já adiantei, a primeira está relacionada ao erro da autarquia previdenciária e a segunda quanto à justa expectativa do segurado, né? E aí ambas essas peculiaridades comportam aí algumas considerações importantes. Quanto à primeira, relacionada ao erro da autarquia previdenciária, nós precisamos destacar e recordar, frisar, que o INSS, né, uma autarquia aí vinculada ao Ministério da Economia, tem a função de operacionalizar o reconhecimento dos direitos dos segurados do RGPS, e aí o exercício dessa função por parte do INSS se dá pela prática de atos administrativos. E esses atos administrativos são diretamente conduzidos pelo princípio da legalidade, né? É o princípio da legalidade que faz a expressa referência ao próprio conceito jurídico de ato administrativo. Com base nessa premissa, nós temos clara uma presunção relativa de legalidade como um dos atributos dos atos administrativos. E esse princípio essa presunção relativa de legalidade dos atos do INSS vai abranger dois aspectos. O primeiro aspecto, a presunção de verdade, né, no que se relaciona à certeza dos fatos. E o outro aspecto, a presunção de legalidade, porque se a administração pública se submete à lei, presume-se, até uma prova em contrário, que os seus atos sejam praticados com observância das normas legais pertinentes. Então, aquele que busca o INSS e formaliza um requerimento administrativo buscando a concessão do benefício previdenciário, acredita que seu pedido vai ser analisado pela autarquia, né, e que a decisão acerca desse deferimento ou não, tal como exige a lei, né, porque se trata de um ato administrativo, será pautada na legalidade e nos demais princípios que orientam a administração pública, gozando, consequentemente, da presunção, nos termos aí que eu já destaquei, relacionados à legalidade. E aí nós temos que, se o benefício previdenciário foi concedido tal como requerido pela parte interessada, não vão existir razões para que o segurado questione a legitimidade e veracidade do ato administrativo da autarquia, né? Então, não há que se falar aí em se exigir do segurado uma conduta dessa natureza. E como uma consequência, ou seja, justamente por essa razão, é que o segurado não pode ser penalizado com a perda dos direitos inerentes à qualidade de segurado nos casos em que o próprio INSS incorre em equívoco na concessão do benefício previdenciário. Entendimento contrário a esse instauraria aí sim um cenário de insegurança jurídica, um cenário de manifesta insegurança jurídica. E por que isso? A relação jurídica previdenciária se inicia, então, aí a partir do momento em que o segurado efetiva a sua primeira contribuição social para o RGPS. Essa relação jurídica previdenciária é pautada principalmente na confiança daquele que, quando preencher os requisitos legais aí para a concessão de uma determinada espécie de benefício, ele vai poder se dirigir a uma agência do INSS e formalizar o requerimento administrativo de concessão. Esse requerimento, após apreciado pela autarquia, e desde que efetivamente preenchidos os requisitos legais necessários, vai ser deferido, né? Então, é claro, portanto, a existência de uma segurança jurídica aí, em termos de fato, em termos de valor, acerca do próprio funcionamento do sistema e das consequências jurídicas dos atos administrativos do INSS. E aí nós temos que, se admitir um erro na prática do ato administrativo na concessão do benefício previdenciário, nós teremos uma repercussão unicamente aí na aplicação do artigo 102 da Lei 8.213 de 91 e, consequentemente, um manifesto prejuízo ao segurado, né? Porque ele teria aí diretamente afetada a confiança no próprio sistema e teria afetada também a segurança jurídica, né? Cabe aí também destacar, excelências, a impossibilidade de se exigir do próprio segurado que ele literalmente confira as decisões proferidas pela
pelo INSS na via administrativa, a gente precisa considerar que existe uma clara assimetria informacional entre o INSS e a parte, né? Então, não há que se exigir do segurado uma conduta de tal natureza, né? Não existe sequer subsídios para que o segurado questione a decisão do INSS. Se foi o próprio INSS que concedeu o benefício previdenciário, por erro ou não, ao segurado vai caber somente cumprir as orientações da carta de concessão e realizar o saque da prestação, né? É preciso destacar aí que o processo de análise e deferimento do pedido de concessão não é aberto ao segurado, para que ele possa exercer eventual fiscalização e possa eventualmente constatar eventual equívoco, né? E por fim, quanto a esse primeiro aspecto, é preciso considerar que exigir uma conduta dessa natureza do segurado, né, sob pena aí de eventualmente se ter reconhecido o erro administrativo na via judicial e como consequência gerar um prejuízo ao exercício do segurado em relação aos seus direitos junto à Previdência Social, poderia servir até de um estímulo ao próprio INSS e, por analogia, às demais autarquias e órgãos do direito público a deixar de adotar a devida diligência no exercício das suas funções públicas, tá? Então, vale dizer, se os atos administrativos praticados de forma equivocada não gerarem qualquer prejuízo à administração pública, ou seja, que o prejuízo fosse integralmente suportado pelo segurado, que representa a parte mais frágil da relação jurídica em discussão, é natural que vão existir incentivos razoáveis para que aí seja adotada uma devida diligência e cuidado por parte daqueles que o praticam, né? Então, é preciso considerar um claro risco moral se aceita a tese do INSS e destacar ali os artigos 20 e 21 da LINDB, quanto à imperiosa necessidade de se considerar as consequências jurídicas e administrativas das decisões judiciais. O outro aspecto que já foi até um pouco debatido pela doutora Maria Rosa, mas aí eu destaco uma outra perspectiva, está relacionado à justa expectativa do segurado, né? Então, como já adiantei um pouco, nós temos que quando o segurado se dirige ao INSS, ele tem a justa e natural expectativa de que a sua pretensão será analisada pela autarquia, né? Pautada aí na legalidade, pautada nos demais princípios que orientam a prática dos atos administrativos e que essa resposta será, gozará de uma presunção relativa de veracidade. E aí, se o pedido de concessão do benefício previdenciário é deferido, não existem razões para questionar a autoridade da decisão, né? É claro que o segurado somente vai questionar erro da decisão na hipótese de não concordar com o entendimento adotado pela autarquia previdenciária, ou seja, na hipótese do indeferimento do pedido, né? Então, nós precisamos ter bem destacadas aí que essa justa expectativa, ela está diretamente relacionada a uma legitimidade da confiança do segurado em uma decisão proferida pela autarquia que deve assumir um caráter definitivo, né? E não precário. Então, nós o IBDP, aí por todo exposto, né, opina pela uniformização do entendimento, uniformização da interpretação, no sentido de que o benefício previdenciário concedido irregularmente, aquele aí que havia perdido a qualidade de segurado, gera, em nome da manutenção da justa expectativa, o direito à manutenção da qualidade de segurado durante o período em que ele foi mantido ativo. Então, essa é o posicionamento do IBDP que se pede aí pela uniformização. Agradeço, essas seriam as considerações. Obrigado, doutora Lara da Rocha. Devolvo a palavra ao relator. Eu vou iniciar parabenizando as duas ilustres advogadas, a doutora Maria Rosa e a doutora Lara Rocha, por terem exposto o caso de forma tão clara e erudita, né? A doutora Maria Rosa, inclusive, começa a fala dela citando Ética Nicômaco, que é uma das obras mais importantes para a história da humanidade.
mas eu gostaria de fazer apenas uma lembrança sobre essa obra. Ela, como a doutora bem expôs, ela é uma ode à felicidade que o Aristóteles escreveu para o filho dele. Mas a felicidade é um valor, é uma meta pessoal do indivíduo. Portanto, a gente tem que ter essa sensibilidade. Quando Aristóteles quis falar de uma virtude ou uma meta social ampla, ele escreveu a política, onde ele falou da justiça. Essa, sim, a meta coletiva, que é sempre perseguida aqui pelos juízes da turma nacional e pelo judiciário brasileiro como um todo. A outra consideração inicial que eu gostaria de fazer é no sentido de que acho que nós não estamos divergindo. O meu voto vai se encaminhar em um sentido, mas tanto o INSS, quanto o IBDP, quanto os colegas que votaram no sentido contrário ao meu voto, nós não estaremos divergindo com relação à proteção do segurado. A divergência que está havendo e que vai haver ao final é apenas com relação à visão que se tem de uma decisão judicial. Se é possível ou não nós uniformizarmos em caráter geral uma tese no sentido de abarcar todas as possibilidades que envolvem erro administrativo. E aí a doutora Maria Rosa, do INSS, colocou muito bem: hard cases make bad law. É preciso ter cuidado com os limites do Poder Judiciário. Feitas essas introduções, eu vou dizer o seguinte, eu vou ler o tema da controvérsia. Saber se o benefício previdenciário concedido irregularmente àquele que havia perdido qualidade de segurado gera, em nome da manutenção da justa expectativa, direito à manutenção da qualidade de segurado durante o período em que ele foi mantido ativo. Vejam que essa redação ela foi propositadamente redigida, incluindo aí qual é o ponto que se está apegando o segurado. É a justa expectativa, ela é ou não suficiente para garantir esse direito? Ou seja, alguém que recebeu um benefício de forma equivocada, depois teve esse benefício cessado, e aí, por conta desse vácuo que vai ser criado, ele perde a qualidade de segurado em muitos casos. Essa é a questão controvertida. Então, vou ler o voto é curto, é objetivo, e eu vou tentar ir direto ao ponto. E começo dizendo que o erro administrativo na concessão do benefício pode e deve ser revisto pela própria administração, que tem não apenas o direito, mas o dever de rever seus próprios atos em nome da legalidade e da indisponibilidade do patrimônio público, na forma do artigo 53 da Lei 9784 e também do próprio artigo 103A da Lei 8.213. Nesses termos, aí eu sempre lembro, mas é um antigo enunciado do Supremo Tribunal Federal, muito citado, nem vou ler, porque todos conhecem. É de 1969. A administração pode anular seus próprios atos quando eivado de vícios que os tornam ilegais, porque deles não se originam direitos. E o resto, eu vou até me furtar de ver. Dessa forma, o erro administrativo que gera a concessão indevida de benefício, em regra, não pode, eu disse, em regra, não pode ser invocado para o reconhecimento de direito adquirido, porque este pressupõe a prática de ato jurídico perfeito, está lá na LINDB, que é a hoje chamada de LINDB, mas né, era outro nome, era Lei de Introdução ao Código Civil, né? Artigo 6º, mas essa norma já está lá há muito tempo, desde a primeira versão, ou seja, o ato praticado de forma rígida quanto à competência, forma, motivo e objeto, ato que, por tais motivos, quando se incorpora ao patrimônio do administrado, fica devidamente selado e protegido como direito fundamental, ou seja, constitucionalmente assegurado. Então, não se tem dúvida disso. Agora, é preciso que exista um ato jurídico perfeito. Esse é o nosso regime jurídico, é o nosso ordenamento jurídico. Mesmo nas relações jurídicas de trato sucessivo, esse raciocínio deve ser aplicado, com a ressalva de que o ato equivocado se renova a cada ciclo de tempo, que pode ser estabelecido por critérios variados, como sendo o mês, o ano ou qualquer outro lapso temporal. Essa renovação, em regra, arrasta para frente prazos deletérios, como a prescrição e a decadência, assegurando a imutabilidade e os efeitos jurídicos daqueles atos estabilizados por tais institutos. E aí eu cito o artigo 103A e, novamente, a Lei 9784.
As inserções mais conhecidas ficam por conta dos atos praticados com má-fé, dolo, simulação ou fraude, que não se estabilizam pela prescrição nem pela decadência, bem como nos casos envolvendo incapazes, para quem esses prazos não ocorrem. Não há, contudo, no direito brasileiro, a possibilidade de aquisição de direito ou estabilização de relação jurídica em razão da manutenção de justa expectativa. Não há no direito brasileiro. Isso não significa que a justa expectativa ela seja um nada jurídico. Óbvio que não é. Só que ela é ingrediente de decisão por equidade. E decisão por equidade, a meu ver, tem que ficar reservada às instâncias ordinárias. Não pode a uma instância uniformizadora, que tem que conhecer seus limites, construir uma decisão por equidade que valha para toda e qualquer situação. É, nem mesmo no direito previdenciário há uma possibilidade assim. Pelo contrário, respeitados os prazos de decadência e prescrição, quando aplicáveis, qualquer benefício pode ser revisado. Quando concedido em razão da falta de incapacidade, por exemplo, a revisão pode ocorrer até mesmo em aposentadoria por invalidez, né? Nos termos do artigo 47. Quando concedido por tempo de contribuição em caso de erro, dolo, simulação ou fraude, por decorrência lógica do 103A. Todavia, é possível, e aqui é um ponto fulcral do meu voto, é possível que, no caso concreto, em nome da equidade, aí sim a gente pode trazer para o julgamento uma questão moral, uma questão relacionada à justa expectativa, que é a justiça do caso concreto, que é a função do juiz e que justifica a atividade do Poder Judiciário, o magistrado conclua que, diante do cenário de incerteza dos fatos, do baixo grau de escolaridade do segurado, bem como diante da dúvida que o caso gerou no segurado, no próprio INSS, que o erro administrativo não possa gerar o desamparo. Simplesmente desconsiderar que a pessoa gozou, usufruiu de um auxílio-doença indevido, mas de boa fé, depois que aquilo é cortado. Você simplesmente lançá-la numa situação de falta de qualidade de segurado também é algo que não se compatibiliza com o valor da justiça, né? No caso concreto. É possível, portanto, que no caso concreto, como fez o acordo recorrido, é importante lembrar que o acordo recorrido agiu assim, se conclua que a concessão do benefício fez com que o segurado planejasse toda a sua vida a partir dele, e que após o decurso de determinado tempo e o avançar da idade, o desamparo do segurado, em razão do reconhecimento de erro, a que não deu causa, não pode ser chancelado pelo direito, porque foi criada, sim, uma justa expectativa. Assim, o erro administrativo nem a justa expectativa são geradores de direitos em si, eles em si não são, porém, quando devidamente contextualizados, podem sim gerar a manutenção da relação jurídica de trato sucessivo, ou seja, a manutenção de direito há muito tempo reconhecido e que depende da subsistência do cidadão, uma vez que sua vida foi planejada com base nele, gerando situação jurídica, social e econômica de difícil reversão, muitas vezes. Outras não, em outros casos não. Não necessariamente. Trata-se de aplicação pelo magistrado da equidade, que, como dito, é a justiça do caso concreto, decorrente do princípio geral do direito e presente em alguns enunciados normativos do direito brasileiro. A exemplo, no próprio artigo 25 da Lei 9099, do 944 do Código Civil, até o Código Tributário Nacional trata de equidade, que é no artigo 108. Bom, e aí eu me encaminho para o fim e para a leitura da minha conclusão de tese. Em tais termos, voto no sentido de conhecer e negar provimento ao pedido de uniformização com o retorno dos autos à turma de origem para aplicação da seguinte conclusão de tese. O benefício previdenciário concedido irregularmente àquele que havia perdido a qualidade de segurado, e aqui eu fecho bem a questão, aquele que havia perdido a qualidade de segurado, não gera em todo e qualquer caso, e aí eu digo, não gera em todo e qualquer caso, em nome da justa expectativa, direito à manutenção da qualidade de segurado durante o período em que ele foi mantido ativo, podendo o magistrado, de acordo com o caso concreto, de forma fundamentada, avaliar a possibilidade de julgamento por equidade. Então, eu devolvo a valoração desse tipo de caso para as instâncias ordinárias, que é quem tem condições de fazer isso. Eu acredito que nós podemos uniformizar, sim, mas até aqui. Esse, senhor ministro, é o meu posicionamento. E devolvo a palavra para a Vossa Excelência. Muito obrigado.
Obrigado, doutor Vianor. Há aqui sinalização de divergências. Eu coloco em debate. Senhor presidente? Pois não, doutor Fábio. Antes de mais nada, gostaria de saudá-lo como ao ilustre representante do Ministério Público e a todos os demais magistrados, advogados públicos e privados presentes à sessão. Eu apresentei um voto divergente e gostaria de pedir licença para expor brevemente, de maneira resumida, os argumentos que estou apresentando. Antes, porém, gostaria também de parabenizar, primeiramente, as advogadas que fizeram, tanto a Procuradora Federal quanto a advogada do Amicus Curiae, que trouxeram argumentos muito relevantes para a solução do caso. E saudar o extremamente bem fundamentado, como aliás de costume, voto do juiz federal relator, Dr. Vianor Arruda. Eu, todavia, parto de um ponto de compreensão distinto daquele que foi apresentado pelo relator. Me parece aqui que a argumentação do INSS, da Procuradoria Federal, ela começa com um erro de perspectiva, na minha opinião. Não se está discutindo em momento algum e não se está questionando em momento algum a possibilidade do INSS rever os seus próprios atos. Eu acho que, na verdade, essa discussão que estamos travando agora já parte do reconhecimento total e absoluto da possibilidade de, dentro do prazo decadencial, o INSS rever seus atos, senão nós não estaríamos discutindo a possibilidade de haver alguma consequência do ato de concessão. Então, todo o argumento de que é importante haver a possibilidade, manter a legalidade, é claro que sim, e até nenhum, em momento algum, está julgando diferente disso quando trata desse tema. A questão é, uma vez reconhecido o direito inquestionável do INSS rever o ato de concessão do benefício, esse período em que o benefício esteve vigente por decisão do INSS, sem qualquer má-fé do segurado, produz algum efeito? Essa é a questão. Ora, o benefício vai ser cessado. Fiquei até feliz, ou talvez um pouco surpreso com a colocação da Procuradora Federal, dizendo que, não, pelo menos na sustentação oral, o segurado não deveria devolver esses valores, que é a posição da TNU, mas é um tema que ainda está em julgamento no Superior Tribunal de Justiça. Mas a procuradora, ela própria coloca, olha, tem algum grau de proteção, ele já não vai precisar devolver esses valores, vamos ver qual vai ser o posicionamento do Superior Tribunal de Justiça, mas já foi colocado na sustentação oral. Esse erro do INSS pode gerar um resultado absolutamente injusto para o segurado? Essa é a questão, por quê? E aí a sustentação oral da advogada do IBDP traz um esclarecimento muito importante. Veja, a forma ordinária de manutenção da qualidade de segurado é por meio do pagamento de contribuição previdenciária ou pelo exercício da atividade. Partindo da premissa que a pessoa obteve um benefício previdenciário, a gente vai trabalhar com a regra geral com a pessoa parando de contribuir para a Previdência Social. A partir do momento em que a pessoa obtém uma aposentadoria, um auxílio-doença, enfim, a pessoa para de pagar a contribuição. Por quê? Porque, na verdade, a lei afirma expressamente que não incide contribuição sobre o benefício. E se a gente imaginar, por exemplo, um benefício por incapacidade, ela sequer poderia exercer uma outra atividade. Ou mesmo, se estivermos falando de uma aposentadoria voluntária, não é possível imaginar que todo aposentado vai continuar a contribuir. Agora, imaginem só a situação. A partir do momento em que eu estou aposentado, confiando no ato da administração, eu paro de contribuir. 3, 4, 5 anos depois, ou até 10 anos depois, que é o prazo que o INSS tem,
a autarquia resolve rever aquele ato e, de fato, constata uma ilegalidade e ela, com todo o direito, vai cessar o benefício. Só que se ela cessa o benefício e eu estou sem contribuir há 3, 4, 5 ou até 10 anos, ao cessar o benefício e dizer que esse período não produziu efeito algum, geraria imediatamente a perda da qualidade de segurado. Imediatamente. A pessoa perderia o benefício que ela estava recebendo, confiando que estava certo, em absoluta boa-fé, porque estamos falando apenas dos casos de boa-fé, e, ao mesmo tempo, deixaria de ser segurada imediatamente, surpreendida pela posição do INSS. Ah, mas houve devido processo legal, mas nada disso é o que interessa aqui. O que interessa é que havia um ato com presunção de legalidade, presunção de legitimidade, e a pessoa confiava naquele ato. Ora, então, essa é a questão. Deve ou não deve manter a qualidade de segurado a pessoa que estava recebendo o benefício previdenciário que foi cessado no controle de legalidade? A partir daí, eu começo uma divergência com o voto do ministro, do juiz federal relator. Por quê? Não me parece que essa análise seja uma análise que deva ser feita com equidade no caso concreto. Essa questão não tem a ver com grau de escolaridade, não tem a ver com condição do segurado saber ou não. Não são essas avaliações. Um segurado, por melhor informado que esteja, por mais consciente dos seus direitos, um profundo conhecedor da legislação previdenciária, vai estar submetido ao mesmo risco, a mesma situação que o mais simples dos segurados. Então, não tem a ver com uma justiça no caso concreto. E me parece que aqui estamos diante de algo que precisa sim ser uniformizado. Eu sou absolutamente convicto que tratar situações como essas de maneiras diferentes em cada caso concreto é dar margem a uma quebra de isonomia enorme. E talvez em casos como esse a gente veja a importância da uniformização, né? Talvez nunca tenha sido tão clara a importância da uniformização do que em casos como esse. E não precisamos aqui apelar também para argumentos extra-jurídicos ou de cunho moral, apesar do que estou convencido também que se Aristóteles estivesse discutindo com Nicômedes sobre esse caso, ele diria que a solução deveria ser diferente daquela proposta pelo INSS. Mas não precisamos para os argumentos filosóficos aqui. Na verdade, a gente tem normas jurídicas suficientes para resolver essa questão. No meu voto, eu até faço aqui alguma construção, algum esforço de construção do raciocínio, buscando, por exemplo, a jurisprudência e a doutrina de outros países. Talvez, aqui, quando a gente fala em proteção da confiança depositada nos atos da administração, esse, que é um corolário do princípio da segurança jurídica, o caso mais emblemático no mundo trata exatamente de direito previdenciário, que é o caso julgado pelo Supremo Tribunal Administrativo Alemão, que é o caso da viúva de Berlim. Mas a gente nem está chegando no extremo do caso da viúva de Berlim, em que a corte alemã manteve o próprio benefício em nome da confiança. Aqui a gente não está partindo. A gente está num nível muito... um nível de proteção bem abaixo desse do caso da viúva de Berlim. Mas o que só para dizer que o princípio da confiança não é algo novo, não é algo que a gente está trazendo aqui, reconhecido na década de 50 pelos tribunais alemães. No plano doutrinário no Brasil, nós temos obras fantásticas tratando desse tema. Cito aqui duas de autores que são juízes federais também, o Dr. Walter Schwenkner, o Dr. Vitor Souza, que são juízes federais que escrevem sobre isso. No voto eu trabalho um pouco a questão doutrinária, mas quero dizer que recentemente, agora em fevereiro deste ano de 2020, o Supremo Tribunal Federal expressamente enunciou em uma de suas teses, no tema 445, a existência do princípio da confiança legítima como suficiente para manter um benefício, quando ele estava analisando a situação dos casos que demoram exageradamente nos tribunais de contas
para que haja homologação de aposentadorias. E o Supremo Tribunal Federal fala expressamente que, em razão da segurança jurídica e da confiança legítima, se os tribunais de conta não... fizerem análise da legalidade da aposentadoria no prazo de 5 anos, independentemente de... E olha que não tem prazo na lei para isso. Né? Não tem prazo na lei. O Supremo falou, em nome da confiança legítima, supera-se a questão da ilegalidade e mantém-se o pagamento do benefício. Veja que, mais uma vez, uma tutela muito maior do que aquela que estamos discutindo nesse processo. Quero dizer... que se olharmos para a forma de aplicação das normas e vamos na lei de introdução às normas do direito brasileiro, vamos ao artigo 21, que fala que a decisão que vai anular um ato deve trazer ali todas as suas consequências, no parágrafo único existe um dado muito importante, o artigo 21, parágrafo único da LINDB. Ela vai dizer o seguinte, lá na parte final, não se pode impor aos sujeitos atingidos pela anulação o ônus ou uma perda que, em função de sua peculiaridade, sejam anormais, sejam excessivas. E aqui, vejam, nós já estamos partindo da premissa que o INSS pode cessar aquele benefício, que foi concedido de maneira irregular, porém com boa fé do segurado. Então, já existe aqui uma consequência bastante gravosa para o segurado, mas, claro, ele não tem direito, não pode receber o benefício, obviamente. Porém, dizer que, de uma hora para outra, ele, além de perder o benefício, ele também vai perder a qualidade de segurado, me parece absolutamente desproporcional, excessivo, e que gera uma situação de profunda insegurança que merece resposta, portanto, uniformizadora da TNU. E, por isso, eu voto no sentido de negar provimento ao pedido de uniformização e de fixar a seguinte tese. A invalidação do ato de concessão de benefício previdenciário não impede a aplicação do artigo 15, inciso 1º, da Lei 8.213, de 91, ao segurado de boa fé. É como voto, senhor presidente. Minha divergência, portanto, é parcial, né? É uma divergência parcial. De fato, um tema instigante. Eu cumprimento o doutor Bianor e o doutor Fábio pelo rico debate. Eu posso, então, acolher os votos. Doutora Thaís Vargas. Eu acompanho a divergência do doutor Fábio. Doutor Erivaldo. Com a divergência, ministra. Doutora Isadora. Com a divergência. Doutora Tanair. Bom dia a todos, bom dia, ministro. Queria dar primeiro as boas-vindas ao colega Portela, né, grande amigo aí da região norte. Tá. Eu vou pedir vênia à divergência, um voto brilhante, mas eu penso que o voto do relator evita a generalidade e dá a excepcionalidade, inclusive, manifestada pelo INSS. Então, eu acompanho o relator. Muito obrigado. Doutor Jairo Schaffer. Eu acompanho a divergência, ministro. Doutor Luiz Eduardo. Senhor ministro, com o relator, apesar do brilhantismo do voto divergente, muito por conta da preocupação do relator, com a qual eu compartilho, com relação à excessiva generalização da tese, o risco de excessiva generalização da tese. Então, eu voto com o relator. Muito obrigado, doutora Poliana. Bom dia a todos. Ao tempo que parabenizo os relatores e os advogados que fizeram a sustentação, eu peço vênia ao voto do doutor Bianor, mas eu acompanho a divergência do doutor Fábio. Obrigado. Doutor José Ayrton. Bom dia a todos. Eu acompanho o relator. Então, proclamo o resultado. A Turma Nacional de Uniformização decidiu, por maioria, vencido o relator, em parte,
e os juízes federais, Atanair Nasser Lopes, Luiz Eduardo Bianchi e José Ayrton Portela, negar provimento ao pedido de uniformização nos termos do voto do juiz federal Fábio de Souza Silva, pedido de uniformização julgado como representativo da controvérsia, tema 245. Bom, prosseguindo, chama julgamento o item 4 da pauta, o processo 500-881-37, representativo, tema 246, que, de relatoria também do doutor Dianor Arruda. Temos dois pedidos de sustentação oral, a doutora Marcela de Andrade Soares, pelo INSS, e pelo IBDP, com a Mixcuri, também a doutora Lara da Rocha. Consulto o relator e os advogados, se podemos também dispensar a leitura do relatório. Sim, ministro. Sim, excelência. Os advogados de Sim, acordo excelência. Também. Então, iniciando os debates, passo a palavra à doutora Marcela de Andrade Soares, pelo INSS, pelo prazo regimental. Excelentíssimo senhor presidente, excelentíssimos senhores juízes, ilustre representante do Ministério Público, bom dia. O presente caso, ele trata basicamente da definição da DCB do auxílio-doença concedido judicialmente. Mais especificamente, se o prazo de recuperação estimado pelo perito judicial deve ser contado da data da perícia ou da data da efetiva implantação do benefício. E eu observo de início, excelências, que malgrado o tema 246 faça referência ao parágrafo 9º do artigo 60 da Lei 8.213, a presente discussão envolve, na verdade, a aplicação conjunta dos parágrafos 8º e 9º desse artigo 60. E esses dispositivos legais, eles tratam, respectivamente, da necessidade de que, sempre que seja possível, seja fixado um prazo de recuperação, prazo de cessação do benefício do auxílio-doença pelo perito. E na impossibilidade da fixação desse prazo, que seja observado o prazo de 120 dias, seja fixado o prazo de 120 dias. E de antemão surgiu até uma dúvida num dos despachos realizados antes dessa sessão, e eu já queria deixar claro e esclarecer esse caso, naquelas hipóteses em que o perito judicial não tem condições de fixar e de estimar um prazo de recuperação para o segurado, o INSS já vem aplicando administrativamente a literalidade do parágrafo 9º do artigo 60 da Lei 8.213, ou seja, nas hipóteses em que é utilizado aquele prazo de 120 dias, esse prazo ele será contado da data da efetiva implantação do benefício, conforme dispõe o parágrafo 9º do artigo 60. Então, superado esse ponto, excelências, a controvérsia desses autos, ela se cinge àquelas hipóteses nas quais o perito judicial, ele consegue apontar um prazo estimado de recuperação do segurado, que é aquele momento a partir do qual, a princípio, o segurado poderá retornar ao trabalho. E, excelências, o entendimento do INSS, em consonância com precedentes da Turma Recursal de São Paulo, Turma Regional de Uniformização da 4ª Região, enfim, o entendimento do INSS é de que nesses casos em que o perito consegue fixar um prazo estimado de recuperação, esse prazo ele deve ser contado da data do laudo do perito do juízo. Ora, é evidente que ao fixar um prazo de recuperação do segurado, o perito o faz com base na data da realização da perícia, até porque ele não tem como saber naquele momento quando será proferida a decisão judicial e, portanto, quando será efetivamente implantado esse benefício previdenciário, esse auxílio-doença. Então, nesse sentido, entender que o prazo de recuperação estabelecido pelo perito judicial, ele só será contado a partir da data da efetiva implantação do benefício, significa conceder ao segurado um benefício por tempo maior do que efetivamente lhe é devido, garantindo-lhe, então, a percepção de um benefício por incapacidade por prazo superior ao da sua real incapacidade, em verdadeiro enriquecimento ilícito desse segurado. Além disso, é interessante pontuar
que condenar o INSS a esse prazo superior, a contar esse prazo de recuperação só a partir da data da implantação do benefício, isso leva a um desestímulo à conciliação, porque vai ser mais vantajoso para o segurado aguardar a sentença, porque assim seu benefício ficará ativo por mais tempo, e também isso estimularia a adoção de medidas protelatórias pelo segurado autor. Outro ponto controverso diz respeito àqueles casos em que no momento do fim do benefício, no momento da DCB, o segurado ele entende que ele ainda se encontra incapaz. Para essas situações, a lei ela estabelece que nos 15 dias que antecedem a DCB, o segurado pode requerer a prorrogação do seu benefício, que ficará ativo até que pelo menos seja efetuada a perícia, a nova perícia. Então, ele permanece recebendo esse benefício até que seja realizada uma nova perícia para ver se essa incapacidade permanece. E para aquelas situações, Excelência, nas quais, no momento da decisão judicial, a DCB já está cessada ou está naquele prazo inferior a 15 dias, no qual não seria possível o segurado requerer a prorrogação do benefício, o INSS ele editou uma portaria, que é a portaria conjunta de 12 de março de 2020, estabelecendo que, nesses casos, no momento da implantação do benefício, no momento da decisão judicial da implantação do benefício, será concedido um prazo adicional de 30 dias para o segurado, um prazo adicional de 30 dias de concessão desse benefício para o segurado, e esse prazo seria um prazo suficiente para que o segurado requeresse administrativamente a prorrogação do seu benefício. Então, para amparar essas situações nas quais, no momento da decisão judicial, a DCB já está encerrada ou prestes a ser encerrada, o INSS editou essa portaria conjunta, conferindo ao segurado esse prazo adicional de 30 dias a partir da decisão judicial, para que ele possa requerer a prorrogação do seu benefício. E aí o benefício se mantém ativo, até que seja realizada essa nova perícia. E essa flexibilização excepcional não desnatura a tese da necessidade de observância da data da perícia judicial para fixação da DCB do auxílio-doença concedido judicialmente. Então, com essas breves considerações, eu encerro aqui a minha participação e pedindo que o incidente seja provido e sugerindo a seguinte tese. Na hipótese do artigo 60, parágrafos 8º e 9º da Lei 8.213, de 91, o marco inicial para a contagem do prazo para a cessação do benefício de auxílio-doença deve tomar por base a data da elaboração do laudo pericial para fins de fixação da DCB. Na hipótese em que, quando da decisão judicial, o prazo fixado pelo perito já tiver sido superado ou estiver prestes a sê-lo, inferior a 30 dias, deve ser estipulada a data de cessação do benefício em 30 dias contados da implantação do benefício. Prazo esse suficiente para que o segurado tenha tempo hábil para conhecer do ato de implantação e requerer a prorrogação do benefício administrativamente, caso considere que ainda permanece a incapacidade. Por fim, na situação excepcional em que o perito não tenha condições de indicar o prazo estimado de recuperação, impõe-se a aplicação do parágrafo 9º do artigo 60 da Lei 8.213, de 91, com a fixação da DCB em 120 dias contados da implantação, com igual garantia de apresentação do pedido de prorrogação, caso o segurado considere que ainda permanece incapaz. Obrigada, excelências. Me agradeço a doutora Marcela e passo a palavra à doutora Lara da Rocha pelo IBDP. Bom, então, bom dia a todos, cumprimento novamente o senhor presidente e os excelentíssimos juízes federais, cumprimento também a doutora Marcela e demais advogados presentes. Bom, como a doutora Marcela também já adiantou,
A controvérsia cinge-se, portanto, a saber se a partir aí da regra do artigo 60, parágrafo 9º da Lei 8.213, o prazo de recuperação estimado pelo perito judicial para fins de concessão, para fins de fixação, desculpa, da DCB do auxílio-doença concedido judicialmente, deve ser computado a partir da data da efetiva implantação ou da data da perícia, né? Contudo, com a devida vênia aí ao posicionamento do doutor Marcelo, o IBDP não vislumbra qualquer controvérsia a ser dirimida por essa TNU, e aí que enseja o provimento do incidente de uniformização. E por que o IBDP se posiciona dessa forma? É entendimento dessa TNU de que não pode haver a cessação automática do benefício de auxílio-doença sem prévia perícia, né? Ou ao menos sem dar ao segurado a oportunidade de requerê-la, caso ainda se considere incapaz após a cessação do benefício, em respeito ao artigo 62 da 8.213. Inclusive, destaca-se aí o julgamento do Predilef 050-130433 de 2014, 405-8302, sob relatoria do juiz federal Frederico Queller. Então, assim, após a perícia judicial ter atestado a incapacidade temporária e fixado um prazo para recuperação, tem-se evidente que o termo inicial de recuperação é efetivamente o da data da perícia, né? Tendo o expert aí fixado, por exemplo, um prazo de 6 meses, o juiz poderá acolher essa estimativa, e aí cabe destacar que é uma estimativa feita pelo perito, e indicar o termo final. Hipótese em que necessariamente, daí destaco a palavra necessariamente, o segurado será submetido a uma nova perícia, justamente para ser avaliado, para que seja feita uma avaliação da sua efetiva recuperação e eventual cessação do benefício, né? E de outro giro, é muito importante consignar e destacar a previsão do artigo 479 do Código de Processo Civil, no sentido de que o magistrado não está adstrito às conclusões do laudo pericial, aí podendo se afastar dele mediante análise das demais provas constantes do processo, se for o caso. Então, nessa hipótese, se em uma decisão fundamentada, o magistrado, analisando as demais provas dos autos, analisando as condições sociais do segurado, tal como permitem, aí vou invocar por analogia, as súmulas 47, 77, 78, né, concluir pelo elasticamento do prazo de recuperação estimado, fixado na perícia judicial, trata-se de uma prerrogativa que é conferida ao magistrado destinatário final da prova, né? Só que, em última análise, é importante considerar que, justamente por essa razão, não se vislumbra o cabimento desse incidente de uniformização ante o óbice da súmula 42 dessa TNU, né? Na medida em que a análise da controvérsia demandaria necessariamente o reexame de matéria de fato. Então, o IBDP defende que demandaria uma incursão por essa TNU em todo o conjunto probatório para se analisar a efetiva motivação do magistrado ACO e da turma recursal que manteve a sentença recorrida pelo INSS para uma análise da motivação que resultou na fixação da data inicial da recuperação como sendo aí a da efetiva implantação do benefício, né? Então, o IBDP considera que, a partir da regra do artigo 60, parágrafo 9º da Lei 8.213, o prazo de recuperação estimado pelo perito para fins de fixação da DCB do auxílio-doença concedido judicialmente deve ser computado a partir da data da perícia judicial, e aí que não se verifica qualquer controvérsia a ser dirimida, né? Contudo, é de rigor destacar que o magistrado não está adstrito ao laudo pericial, podendo aí, mediante o cotejo das demais provas carreadas aos autos e em decisão fundamentada, conforme ele artigo até 93, inciso 9º da Constituição Federal, que se trata de uma mera estimativa. E daí, partindo dessa premissa, ele poderia, consequentemente, prorrogar o prazo de recuperação fixado pelo perito, né? E aí cabe ressaltar a necessidade, e necessidade em destaque, né, a palavra, que em um caso ou em outro, o segurado seja submetido a uma nova perícia para avaliação da efetiva recuperação, sob pena de se violar o entendimento já afirmado por essa TNU
e do próprio dispositivo do artigo 62 da Lei 8.213. Então, por essas razões, e aí a minha sustentação é bastante sucinta, em virtude do entendimento da posição que o IBDP assume em relação a esse tema, o IBDP opina pelo não provimento do incidente de uniformização ante a inexistência de controvérsia a ser dirimida, nos termos da fundamentação que foi exposta, e bem como pelo óbice da súmula 42 dessa TNU. Né? Eis que aí se defende que a análise da motivação adotada pelo magistrado no caso concreto demandaria uma reincursão no conjunto probatório que se revela inviável perante esta colenda TNU. Então seriam essas as breves considerações do IBDP. Agradeço a atenção. Muito obrigado, doutora Lara. Eu devolvo a palavra ao relator, doutor Bianor Arruda. Doutor Bianor, o áudio está desativado. Ok. Esse tema 246, ministro, ele foi muito debatido pela turma. Há, inclusive, divergências que se estenderam pelo grupo de discussão. E não sei se entendi bem a proposta da Procuradoria do INSS, mas vou apresentar o meu voto e, se, porventura, ele estiver até um pouco mais rigoroso do que a própria portaria do INSS, podemos fazer os ajustes necessários. Mas como a matéria ela tem nuances, ela tem detalhes, eu vou apresentar o voto tal como posto já para os colegas e como discutido nas nossas sessões. Bom, então, como já exposto mais de uma vez, a questão controvertida é a seguinte: a partir da regra do artigo 60, parágrafo 9º, mas é evidentemente que estão aí em jogo também o 8º, não só o 9º, da Lei 8.213, saber se, para fins de fixação da DCB do auxílio-doença, concedido judicialmente, o prazo de recuperação estimado pelo perito judicial deve ser computado a partir da sua efetiva implantação ou da perícia judicial. As turmas do Brasil afora divergem muito. A minha turma mesmo sempre julgou a partir da implantação, mas essa variação ela é imensa pelas quase 70 turmas recursais. Então, esse tema é um dos mais importantes que essa sessão vai ser julgado nesta sessão, talvez até neste ano, até aqui. Eu não sei se compreendi todos os detalhes, mas aí vai a minha fundamentação. A concessão do benefício de auxílio-doença, por ser temporário, ele opera a partir da consideração desse chamado prazo de recuperação, que não está assim expresso na lei com todos esses detalhes, mas é que não há que ser confundido o prazo de recuperação com o prazo de duração do benefício, são coisas diferentes, né? Então, eu penso que essa confusão ela contribui para que o problema que nós estamos julgando ele seja ainda mais acirrado, confuso e variada solução. Então, o prazo de recuperação é um intervalo de tempo considerado pelo perito judicial para o restabelecimento do segurado. De início, importante observar que o prazo de recuperação não se confunde com o prazo de duração do benefício, como dito, agora eu estou lendo. Este necessário para a contagem dos efeitos financeiros do auxílio-doença. Dessa maneira, o desafio posto nesse julgamento é definir, a partir da questão posta, as balizas temporais para o pagamento do benefício quando ele é concedido judicialmente. E isso está lá fixado no tema controvertido. Nos termos do artigo 60, parágrafo 1º, da Lei 8.213, o benefício do auxílio-doença é devido para o segurado entregado a partir do 16º dia de afastamento e para os demais segurados a partir da DII. Se requerido após 30 dias, contados da DII, que é a data do início da incapacidade, o benefício é devido a partir da DER, que é a entrada do requerimento administrativo. Então, vejo que esse marco aqui é para contagem do prazo de duração do benefício. Assim, quando concedido administrativamente, o prazo de duração do benefício opera segundo as balizas temporais, data de início de benefício, na DII ou na DR.
e DCB com fim do prazo de recuperação, quando concedido administrativamente, que se inicia a partir da efetiva implantação. Né? Então, ali no INSS, o prazo se inicia a partir da efetiva implantação. É, mas isso não é a realidade nas concessões judiciais, né? Pelo menos é aqui, é o que se discute aqui. Então, no que diz respeito à extensão desse prazo, há duas possibilidades. Ou se concede o benefício por um prazo certo de duração, que é estimado pelo perito, ou seja, calculado por aproximação, ou estipulado com base na média que entenda aplicável, aí vai a experiência do perito, né, em casos assemelhados. Existem casos simples e complexos, mas existem muitos casos simples. Então, há casos em que o perito ele consegue fixar um prazo certo. Isso gera uma certa perplexidade, porque como é que se pode estimar algo em prazo certo? De fato, estimativa é sempre por aproximação. A estimativa é sempre por aproximação. Mas é possível que se faça uma estimativa com um prazo certo e também se faça com um prazo mínimo. Essa é a diferenciação que fiz no meu voto. Então, essas duas possibilidades, prazo certo e prazo mínimo de duração a ser estimado pelo perito. Nesse caso aí, caso ele não consiga calculá-lo, por razões várias, de forma aproximada, como no item anterior. Também deve ser considerado prazo mínimo arbitrado de forma condicionada. Às vezes, o perito ele impõe uma condição. Prazo mínimo, desde que, prazo X ou Y, desde que se faça a cirurgia, desde que se faça o correto tratamento, há essa situação também. Na ausência de fixação de prazo certo ou de prazo mínimo, salvo definição de intervalo diverso pelo próprio perito, deve-se fixar os 120 dias, considerando como prazo mínimo, né, os 120 dias, evidentemente. Isso tudo está aqui nas regras dos parágrafos 8º e 9º. Em todo caso, é facultado ao segurado requerer a prorrogação do benefício, na hipótese de entender que a incapacidade ainda persiste, nos termos das regras acima, que eu não estou lendo, mas elas são de conhecimento de todos, a possibilidade de se pedir prorrogação. Então, quando o benefício é concedido judicialmente, devem ser aplicadas as mesmas regras. Todavia, surgem duas dificuldades, seja em razão da omissão legislativa, seja em razão das peculiaridades temporais inerentes à tramitação de qualquer processo judicial. Quais são essas dificuldades? Uma, a definição do termo inicial do prazo de recuperação. Ela não está definida, tanto que é o que nós estamos discutindo aqui. E duas, a necessidade de se assegurar o direito do segurado de requerer a prorrogação do benefício. As dificuldades surgem porque entre a data da perícia judicial e a data da implantação decorre tempo indefinido. Porque pode, o processo judicial ele pode durar um ano, dois, três, até mais. Embora que, no mais das vezes, quando o benefício de auxílio doença é concedido já na sentença, ali se faz a implantação de imediato, pela concessão, através da concessão, da antecipação de tutela. Mas, de fato, o que pode ocorrer é que entre a data da perícia e o trânsito em julgado, a implantação definitiva desse benefício pode decorrer um tempo grande, e isso é indefinido. Então, caso se adote a mesma regra administrativa, repare, a mesma regra administrativa, e se entenda que o prazo de recuperação deve ser contado da data da perícia judicial, em grande quantidade dos casos, não chegará a haver a implantação do benefício, mas somente pagamento de atrasados. Veja bem, se o perito diz ele se recupera em 60 dias, ele se recupera em 120 dias, mas o juiz não concede antecipação da tutela e aquela decisão judicial de primeira instância ela é confirmada pela turma recursal muito tempo depois e só então haverá a implantação efetiva do benefício. Quando for haver a implantação da perícia, do benefício, perdão, já terá decorrido esse prazo, 60 dias, de 90, de 120, até mesmo maior, 180 dias. Isso ocorre porque, entre a data da perícia judicial e a implantação do benefício, repita-se, terá decorrido tempo superior àquele fixado como prazo de recuperação, seja no caso de estimativa de prazo certo, seja de prazo mínimo, ou ainda nos casos omissos, que são aqueles em que vai incidir o prazo de 120 dias. Esse tipo de situação, de fato, eu concordo, gera incerteza e imprevisibilidade para o segurado. E isso não é nada mais, nada menos do que insegurança jurídica.
que não poderá planejar, o segurado, diante dessa incerteza, ele não poderá planejar seu tratamento em conjunto com a sua atividade laboral ou econômica. Porque como pode planejar seu tratamento se não pode trabalhar, pelo menos isso está sendo discutido, em discussão ali naquele processo judicial, não é? Mas se não pode trabalhar, vamos dizer que se confirme, e ele, ao mesmo tempo, está sendo demandado a isso pela necessidade, ou talvez por um patrão, ou por qualquer outro imperioso motivo que surja. Então, além disso, é possível que a condição física do segurado tenha se agravado e que ele necessite prazo de recuperação maior, também é possível. Nesse sentido, conferir aí sim, doutora, também cito aqui o artigo 10 da portaria conjunta número 2, de 12 de março de 2020, quer dizer, recente portaria do INSS. Por outro lado, se adotar como termo inicial a data, a situação oposta, né? Se adotar como termo inicial a data da implantação do benefício, como fez o acordo recorrido, o problema do direito de prorrogação é resolvido, porque se vai implantar sempre, em toda e qualquer hipótese, da implantação do benefício, esse problema da imprevisibilidade do direito de prorrogação, perdão, fica resolvido. E a questão da imprevisibilidade fica bem minimizada. Porém, aí eu acho que deve ser um porém bem destacado. Será gerado passivo desproporcional para o INSS, ou seja, muito superior àquele previsto pela legislação de regência. Não resta dúvida. E eu digo isso com toda tranquilidade, porque a minha turma já julgou assim durante muito tempo, a partir da efetiva implantação. Resolve o problema do direito de prorrogação e minimiza a questão da imprevisibilidade. Essa não tem como, em hipótese alguma, ser eliminada, porque faz parte da vida e o processo ele tem um tempo. Não é? Muitas vezes o senso comum não consegue compreender. Tem razão, às vezes, porque é excessivo, mas com tempo razoável, que essa palavra não quer dizer nada, mas é o que nós temos, não é? É preciso para que o judiciário decida. Então, qual é a solução? Qual é a melhor solução? Insistir em fixar a partir da implantação, sempre, em todo e qualquer caso, insistir na implantação a partir da perícia judicial, qual é a melhor solução? A solução desse tipo de caso é sempre difícil para os magistrados, estando tal dificuldade em alguma ou algumas das hipóteses adiante mencionado, porque às vezes falta de acordo sobre todos os conceitos necessários para a questão controvertida. Muitas vezes, isso é uma coisa que aprendi muito aqui na TNU. A maioria dos casos difíceis que nós julgamos, eles são difíceis não porque nós discordemos com relação à questão dos valores em jogo, dos valores que eu digo, valores jurídicos mesmo, aqueles consagrados pela lei, não aqueles meta-jurídicos ou morais, que muitas vezes a gente considera, e não tem como ser diferente, em razão da abertura que normas do tipo princípio tragam. Mas a maior parte dos casos que são julgados na TNU, todos eles são decorrentes da falta de conceitos necessários para a definição da questão controvertida. Falta conceito para a gente lidar com os problemas, e aí a gente vai necessariamente ter que criá-los. Às vezes o que acontece é que a norma não apresentou todo o regramento necessário ou foi mal redigida, cheio de casos assim. Ou as situações fáticas são muito mais complexas do que o legislador imaginou, muitas vezes também a situação. Ou os termos utilizados pela norma são imprecisos demais, vagos, ambíguos ou porosos. Em casos como este, a solução pode estar em seguir o caminho intermediário, porque é sempre um caminho seguro. E hoje aqui falou-se em Aristóteles, que no seu livro Ética Nicômaco, qual o Tratado da Virtude, prega exatamente isso. Busca-se um caminho intermediário. Qual seja, no caso, contando-se o prazo de recuperação, não a partir da data de implantação do benefício, mas a partir da data da elaboração do laudo perito judicial. Porém, concordando com o segurado, né, talvez o próprio BDP, porém, determinando-se a extensão do pagamento do benefício, caso necessário, até que decorra 30 dias a partir da implantação. Assim, caso o prazo de recuperação seja estimado em prazo certo, basta que o termo inicial seja fixado na data da perícia, porque é o prazo que provavelmente ele vai se recuperar na maioria dos casos. E
quando, se não for concedido judicialmente na sentença, mas for na turma, quando houver implantação, de fato, ele só terá direitos atrasados. Mas não aquele prazo limitado que o perito arbitrou, porque não seria só esse o benefício. Né? O benefício, como lembrei no início, ele tem uma data de início que é anterior. Então, você recebe o prazo de recuperação certo e mais o período, se constatado que a incapacidade está presente desde o requerimento, desde lá. É um conjunto que vai ser calculado para ele. Se ele, durante a tramitação desse processo, que não recebeu por antecipação de tutela, entender que a situação se agravou, ele pode se dirigir outra vez ao benefício para pedir um novo benefício. Mas aquele está sendo tratado judicialmente já e tem que ter, vamos dizer, a meu modo de ver, um tratamento mais previsível possível. Então, assim, no caso de prazo de recuperação seja estimado para o prazo certo, basta que o termo inicial seja fixado na data da perícia. Todavia, caso o prazo de recuperação seja estimado para o prazo mínimo e este prazo não supere o tempo decorrido entre a data da perícia e a data da implantação, penso eu que, além da fixação do termo inicial da data da perícia, deve determinar-se que o benefício seja pago de forma contínua até 30 dias após a efetiva implantação. Aí sim, porque nós estamos agora trabalhando uma situação de prazo mínimo. Se é de prazo mínimo, ele tem, então, que ficar ativo até, pelo menos, que seja pago de forma contínua, pelo menos até 30 dias após a efetiva implantação. Essa mesma solução, que eu chamo de um prazo de segurança, eu dei um nome, às vezes a gente tem necessidade de dar nome às coisas para poder a gente se comunicar melhor. Então, esse prazo de segurança, que é até a efetiva implantação em mais 30 dias, nos termos acima, deve ser adotada também nos casos omissos, nos quais incide, por determinação do artigo 60, parágrafo 9, nos prazos de 120 dias. Não foi fixado nenhum prazo, foi, então, considerado 120 dias, mas estendido, porque, para mim, isso é um prazo mínimo. Tanto que nem sequer pôde ser estimado. Né? Dessa maneira, sem desconsiderar os parâmetros legais, pelo contrário, com base neles, garante o respeito ao prazo de recuperação previsto pela norma, bem como o direito de prorrogação, legalmente previsto. Por fim, importante deixar registrado, a título de obiter dictum, a possibilidade de, durante a tramitação do processo judicial, o INSS, ou seja, administrativamente, independentemente de ordem judicial, prorrogar benefício de auxílio-doença, que caso tenha sido concedido, ou de convertê-lo em aposentadoria por invalidez, caso tenha sido concedido. Em tais hipóteses, penso que sempre deve ser considerada a melhor decisão em favor do segurado. Dessa forma, por exemplo, convertido o auxílio-doença em aposentadoria por invalidez, não deve esta ser necessariamente revogada caso, ao fim da tramitação judicial, seja determinada apenas a implantação do auxílio-doença. Penso que o INSS não deve agir assim, eu não pus isso no, nas conclusões do voto, porque não está em jogo, mas por isso fiz o obiter dictum. É importante que o INSS, zelando pelos direitos fundamentais do segurado, não ignore a hipótese eventual agravamento da saúde do beneficiário, circunstância que pode já não ser mais do conhecimento do judiciário, em razão do tempo decorrido entre a perícia e a decisão final. Em tais termos, senhor ministro-presidente, voto no sentido de conhecer e dar parcial provimento ao pedido de uniformização, fixando a seguinte conclusão de tese. Para fins de fixação da DCB do auxílio-doença, concedido judicialmente, adota o seguinte entendimento. Quando o prazo de recuperação foi estimado pelo perito em prazo certo, este é contado a partir da perícia, salvo se o magistrado, de forma fundamentada, fixar de marco diverso. Então, apesar de fixar o prazo de recuperação nessas situações de prazo certo a partir da perícia, deixo a valoração para o caso concreto, ou seja, salvo se o magistrado, de forma fundamentada, fixar marco diverso. Quando o prazo de recuperação for condicionado ou estimado pelo perito em prazo mínimo, e este prazo não supere o tempo decorrido entre a data da perícia e a data da implantação, além da fixação do termo inicial na data da perícia, deve-se determinar que o benefício seja pago de forma contínua até 30 dias após a efetiva implantação. Em ambos os casos, finalizando, é garantido ao segurado a fixação da DIB, ou seja, a data do início do benefício, de acordo com as regras fixadas no artigo 60, cabeça
e parágrafo 1º da Lei 8.213, ou seja, mesmo naqueles casos de prazo certo, ele não vai ter só aquele prazo, ele vai ter o prazo de recuperação computado conjuntamente com o prazo de duração do benefício. Senhor presidente, é assim como voto, e devolvo a palavra para a Vossa Excelência. Muito obrigado, doutor Bianor. Eu tenho aqui a sinalização de voto divergente e o juiz federal Fábio de Souza. Sim. Deve se manifestar? Sim, senhor presidente. De maneira bastante objetiva, me parece, com todas as vênias do relator, que a questão merece uma solução um pouco diferente da que foi encaminhada. Reconheço toda a qualidade e a preocupação do juiz federal relator, que, aliás, sempre prima por um grande esforço extremamente técnico, acadêmico, mas nesse caso me parece que o posicionamento da questão deve ser distinto do que foi proposto. E explico por quê. Na realidade, quando se estabelece uma política pública na gestão dos benefícios por incapacidade, que foi o que o INSS fez, o INSS construiu uma verdadeira micropolítica pública de gestão de benefícios por incapacidade, que alterou um quadro anterior, em que, no passado, necessariamente, para a cessação de um benefício, era necessário se realizar uma perícia. Então, todo benefício gerava a necessidade de uma perícia inicial e de uma perícia final, onde ficava constatada a presença da recuperação da capacidade de trabalho. Isso foi superado inicialmente de maneira administrativa, lá em 2006, com a alteração do regulamento da Previdência Social, e depois com previsões normativas de cunho legal, a alteração da Lei 8.213. E nesse ponto, eu já começo e afasto o problema do conhecimento que foi levantado pelo Amicus Curiae, porque esta turma nacional, no julgamento do tema 164, já afirmou que era legítima a sistemática da previsão de alta. Então, o precedente utilizado pelo Amicus Curiae para sustentar a impossibilidade de conhecimento já não corresponde à atual jurisprudência da turma nacional de uniformização. Superado isso, me parece que é caso, sim, de ser conhecido, só que a questão dentro dessa sistemática que foi aprovada pelo legislador e acolhida e defendida, inclusive, na sustentação oral pelo INSS, se estabelece aqui a seguinte dinâmica. No momento da concessão do benefício, se faz uma perícia e, evidentemente, aquele perito vai estimar um prazo em que a pessoa vai recuperar a capacidade de trabalho. Esse prazo não é um prazo formal, um prazo burocrático, que a gente está discutindo a partir de quando ele vai ser computado. Na verdade, ele está estimando o momento em que a pessoa vai recuperar a capacidade de trabalho. E se ele faz isso na forma de um prazo, evidentemente, esse prazo é computado a partir do momento do exame, do momento da perícia. Nesse ponto, me parece que a única solução lógica é essa. E estou de acordo com o relator até aqui. Se estabelece um prazo contado a partir da perícia. Porém, essa micropolítica pública, ela tem um outro dado que é fundamental. A previsão de alta, a previsão de cessação do benefício, ela só foi considerada legítima pela jurisprudência quando ela passou a prever a possibilidade de um pedido de prorrogação do benefício, somente nesses casos. Então, houve um debate extenso lá, ainda no início dos anos 2000, com ações civis públicas, a própria TNU se posicionou contra a alta programada, quando não havia essa previsão de pedido de prorrogação, porque, como é um juízo de prognóstico, na verdade é uma análise de prognóstico, uma expectativa de recuperação, pode ser que a pessoa chegue próximo àquele momento e ainda esteja incapacitada, porque o prognóstico pode não ser confirmado. Então, para que isso seja legítimo, é necessário que haja esse pedido de prorrogação.
Isso hoje é contemplado na própria lei. O artigo 60, nos parágrafos 8º e 9º, os parágrafos falam expressamente do pedido de prorrogação. Então, é necessário harmonizar a previsão de cessação do benefício com o direito do segurado de pedir a prorrogação, direito que é legalmente reconhecido. E quando isso ocorre no plano de uma análise judicial do benefício por incapacidade, é possível, e como foi muito bem constatado pelo relator, que a gente tenha um lapso temporal grande entre a data da perícia e a data da efetiva implantação do benefício. Agora, concordo com a conclusão do relator quando ele estabelece que o que foi chamado no voto de prazo mínimo, só que a minha grande divergência em relação à tese proposta é que eu não vejo distinção entre situações de prazo certo e prazo mínimo. Não existe isso na minha concepção. Eu não consigo enxergar essa divisão na legislação previdenciária. Todo benefício por incapacidade é concedido por prazo mínimo. É um prazo em que você estabelece uma previsão. Não existe a certeza de que a pessoa vai recuperar a capacidade de trabalho. Então, é necessário garantir esse pedido de prorrogação sempre, porque é sempre baseado num prognóstico. Quando, eventualmente, essa expectativa, o prazo estimado, já tenha sido esgotado no momento da implantação, a única forma de se estabelecer essa garantia, de se resguardar essa garantia, é acrescentar um período além da implantação. Como, aliás, muito bem destacado na sustentação oral, é reconhecido pelo próprio INSS na Portaria Conjunta número 2, de 12 de maio de 2020. Eu quero destacar, então, que existe já reconhecido administrativamente, expressamente reconhecido administrativamente, esse direito a uma prorrogação de 30 dias, no artigo 10, parágrafo 1º, dessa portaria. Agora, um outro dado importante que me parece precisa ser abordado pela forma como o tema foi afetado aqui na TNU, que é e como fica as situações em que nós temos a aplicação do 60, parágrafo 9º. O 60, parágrafo 9º, ele adota uma lógica completamente diferente da lógica do 60, parágrafo 8º. O 60, parágrafo 8º fala, nós vamos analisar a situação e vamos prever e colocar um prognóstico com base no conhecimento técnico do perito. Eu chego à conclusão da data da previsão de alta a partir de uma informação médica. É o 60, parágrafo 8º. Agora, o parágrafo seguinte vai nos dizer, quando isso não é possível, nós temos que arbitrar um outro prazo. Por quê? Porque a política pública adotada pelo INSS não permite mais a concessão de um benefício sem uma previsão de alta. A opção do legislador foi sempre tem que ter uma previsão de cessação. Só que quando essa previsão a gente não consegue chegar com base no conhecimento técnico, a perícia não é capaz de informar, é preciso arbitrar um prazo. E esse prazo é arbitrado no 60, parágrafo 9º, 120 dias, a contar da implantação. Então, não faz sentido também contar esses 120 dias a partir da data da perícia, porque ele não tem a ver com a perícia. Os 120 dias do parágrafo 9º não está relacionado com o exame pericial. É um arbitramento exatamente para quando o exame pericial não pode ser usado como referência. Feitas essas considerações, eu estou pedindo vênia ao relator para divergir do voto e propondo dar provimento ao recurso e propor a seguinte tese, que, na verdade, nada mais é do que trazer para o campo jurisprudencial a conduta que o INSS já vem adotando administrativamente. Então, a tese colocada em dois tópicos. Tópico número 1. Quando a decisão judicial adotar a estimativa de prazo de recuperação da capacidade prevista na perícia, o termo inicial é a data da realização do exame.
sem prejuízo do artigo 479 do CPC, porque o juiz pode, eventualmente, levar em consideração outros elementos. Devendo ser garantido prazo mínimo de 30 dias desde a implantação para viabilizar o pedido administrativo de prorrogação. Eu quero destacar aqui aos colegas que na minha proposta original de tese eu tinha colocado o prazo de 45 dias, mas estou fazendo um pequeno ajuste para seguir a política pública adotada pelo INSS. Me parece que adotar um prazo diferente seria gerar uma confusão na hora de se implantar essa decisão. Então, eu estou falando do prazo de 30 dias aqui. E parte 2 da tese. Quando o ato de concessão administrativa ou judicial não indicar o tempo de recuperação da capacidade, o prazo de 120 dias previsto no parágrafo 9 do artigo 60 deve ser contado a partir da data da efetiva implantação ou restabelecimento do benefício no sistema de gestão de benefícios da autarquia. É como eu voto, senhor presidente. Muito obrigado, doutor Fábio. Na sequência, a doutora Thais Ferracini. Eu não cumprimentei a todos, né, na minha anterior fala. Thais, por favor, deixa eu fazer só uma observação, porque aí eu não falo mais. Senhor ministro, peço a palavra para uma intervenção rápida. Não, é só para deixar claro o seguinte, o artigo 10, parágrafo 1º da portaria, ela fala em benefícios cessados ou com prazo inferior a 30 dias. Então, são benefícios que foram concedidos. Aí a gente está tratando de casos em que o benefício não foi concedido. É só essa a observação. Desculpa, Thais, doutora Thais, interrompê-la, mas é que quando eu fui falar, estava no mudo, aí eu perdi o time. Mas desculpa, foi por isso. Eu peço desculpa, doutor Biano, eu devia ter consultado Vossa Excelência antes de desejar se manifestar. Né? Eu peço desculpa. Doutora Thais, por favor. Muito obrigada, ministra. Bom dia, agora quase boa tarde, né, a todos. Eu peço vênia ao relator para acompanhar a divergência, porque eu entendo que um tratamento diferente desse será agravar o tratamento que já é dado pelo próprio INSS ao segurado. Não vejo como fazer uma leitura da situação de maneira distinta. Então, acompanho a divergência. Obrigada. Aqui uma sinalização de pedido de vista pelo doutor Erivaldo. Ministro, com a vênia dos colegas, eu gostaria de fazer uma reflexão ainda sobre esse processo, aconselhado também pelo relator, no sentido de que esse tema é da mais alta relevância para a uniformização dessa questão nas turmas recursais. Então, eu gostaria de pedir vista. Pois não. Muito bem, doutor Erivaldo. Há também aqui, eu acabei não observando, parece que há também a intenção de um voto antecipado pelo doutor José Ayrton. Sim, senhor ministro. Tenho certeza que o doutor Erivaldo vai nos trazer valiosa contribuição com seu pedido de vista, mas eu gostaria de antecipar o meu voto e, inicialmente, sinalizei de acompanhar o relator. Mas, após esse ajuste que o doutor Fábio fez no seu voto, que não digamos assim, se ajusta a portaria ao reconhecimento administrativo por parte do próprio INSS, eu quero sim antecipar meu voto, mas em sentido diverso, para acompanhar a divergência com todas as vênias ao doutor Bianor, que nos trouxe também um voto muito bem fundamentado. Então, antecipo meu voto para acompanhar a divergência, senhor ministro. Eu agradeço a Vossa Excelência e proclamo, os demais aguardam. Né? Eu proclamo o resultado parcial. Após o voto do juiz relator, no sentido de conhecer e dar provimento ao pedido de uniformização, o pedido de uniformização. E após a divergência, em parte, antecipada pelo juiz federal Fábio de Souza Silva, no sentido de dar provimento ao pedido, no que foi acompanhado
pela juíza federal Thaís Ferracini e pelo juiz federal José Ayrton Portela, pediu vista o juiz federal Erivaldo Ribeiro dos Santos. Aguardam os demais. Todos de acordo com essa proclamação? Bem, chamo a julgamento item 5 de pauta, processo 504-052, representativo, tema 254, de relatoria também do doutor Bianor Arruda, a um pedido de sustentação oral pela União, doutor Clóvis dos Santos Andrade. Consulto o relator e o advogado se podemos dispensar a leitura do relatório. Sim, ministro. Sim, senhor presidente. Então, passo a palavra ao doutor Clóvis dos Santos Andrade pelo prazo regimental. Primeiramente, bom dia a todos. Excelentíssimo senhor presidente, ministro Antônio Carlos Ferreira, excelentíssimo senhor relator, juiz federal Bianor Arruda Bezerra Neto, excelentíssimos senhores juízes, senhoras juízas federais que compõem essa colenda TNU, excelentíssimo senhor membro do Ministério Público, colegas advogados e procuradores, senhores servidores e demais participantes dessa sessão. Trata-se de pedido de uniformização interposto pela União em face de acordo da segunda turma recursal do Ceará, afetado como tema 254 dos representativos de controvérsia pela TNU, a fim de saber se ao servidor público é vedado, a partir do segundo período aquisitivo, gozar férias antes do decurso de 12 meses e no mesmo ano civil em que já tenha sido gozado o período anterior, total ou parcialmente. Bom, é sabido que ao servidor público federal é assegurado o direito de férias anuais de 30 dias. Também é ser disso que o artigo 77, parágrafo 1º da Lei 8.112, o Estatuto do Servidor Público Federal, prevê como requisito para aquisição do primeiro período de 30 dias de férias pelo servidor o trabalho durante 12 meses. Como também é inegável que esse requisito é apenas aplicável ao primeiro período de férias do servidor. Portanto, não é exatamente isso que a União vem discutir. Postas essas premissas, eu gostaria de iniciar a presente exposição fazendo aos senhores, a vossas excelências, o seguinte questionamento. Será que após trabalhados apenas 12 meses, o servidor público federal fará imediatamente jus a 60 dias de férias? E será que, tendo gozado no ano em que completa 12 meses de serviço, de 60 dias de férias, terá ele direito a mais 30 dias de férias no ano seguinte e depois a mais 30 no ano subsequente, e assim por diante? Pois é isso, excelências, que pretende o autor no processo em apreço. No caso concreto, o autor, delegado da Polícia Federal no Ceará, entrou em exercício na carreira no dia 20 de julho de 2007, tendo completado, portanto, 12 meses de serviço no dia 19 de julho de 2008. No ano de 2008, gozou de 30 dias de férias, do seu primeiro período de 30 dias de férias, tendo pretendido, na ocasião, gozar de mais 30 dias de férias imediatamente ainda no ano de 2008, o que não lhe foi conferido pela administração, de forma que gozou do seu segundo período de férias no ano de 2009, do terceiro período de férias de 30 dias no ano de 2010 e assim por diante. Até que no ano de 2017, veio novamente requerer administrativamente o gozo de dois períodos de 30 dias de férias, o que tampouco lhe foi conferido pela administração. De forma que levou a mesma pretensão ao judiciário, com base no seguinte argumento, de que, como o artigo 77, parágrafo 1º da Lei 8.112, apenas prevê o requisito de 12 meses de exercício para aquisição do primeiro período de férias, segundo o autor, poderia ele agendar seu segundo período de férias imediatamente após o período de 12 meses, a qualquer momento. Tese essa que foi acolhida pela segunda turma recursal do Ceará,
mas que, como não foi acolhida administrativamente, o autor argumenta em sua inicial e ao longo de todo o processo que vem gozando de suas férias com um ano, sempre com um ano de atraso, o que com todas as vendas não corresponde à realidade. Antes de mais nada, devo repetir, como já foi adiantado, a União não está discutindo aqui que o requisito de 12 meses de serviço é apenas aplicável para a aquisição do primeiro período de férias. Tampouco está a dizer que é impossível a acumulação de dois períodos de 30 dias de férias em um mesmo ano. O que não se pode conceber, excelências, é que, trabalhados apenas 12 meses, já seja dado o direito ao servidor de gozar imediatamente de 60 dias de férias. E, posteriormente a esse ano, em que completar os 12 meses, e que tiver gozado de 60 dias de férias, possa, anualmente, gozar de 30 dias de férias. Ora, no intuito de evitar esse tipo de situação, foi que ele trouxe, no ano de 2011, a orientação normativa número 2 da Secretaria de Recursos Humanos do extinto Ministério do Planejamento, estipulando como parâmetro que, a partir do momento em que o servidor completa os primeiros 12 meses de serviço, poderá fazer jus a 30 dias de férias por cada ano civil. E é isso, é esse parâmetro exatamente que a União vem defendendo no dia de hoje. Isso não impede, de forma alguma, que eventualmente possa se acumular dois períodos de férias de 30 dias em um mesmo ano. Isso, na verdade, é bem comum. Por exemplo, nos casos em que o servidor completa os seus primeiros 12 meses de serviço, aí mais próximo ao final do ano, no mês de novembro, dezembro, ele poderá, sim, acumular dois períodos de férias no ano seguinte. No caso do autor, por exemplo, que completou 12 meses de serviço em julho de 2008, poderia, caso assim quisesse, ter acumulado dois períodos de férias no ano de 2009, no ano seguinte, aquele no qual completou 12 meses, pois já teria adquirido o primeiro período de férias ao completar 12 meses, e o segundo período de férias teria sido adquirido a partir de 1º de janeiro de 2009. Isso não é impedido pela norma administrativa. E não se diga, por outro lado, que a União estaria restringindo um direito do servidor por meio de norma infralegal. Haja vista, excelências, que a Lei 8.112, em momento algum, assegura ao servidor o direito de, completados apenas 12 meses de serviço, gozar imediatamente de 60 dias de férias. Na verdade, o que ela impõe é um requisito de 12 meses de serviço para aquisição do primeiro período de férias de 30 dias, colocando, na verdade, a possibilidade de acumulação de dois períodos de 30 dias de férias em um mesmo ano como exceção no caso de necessidade do serviço. Afinal de contas, a Constituição Federal, em seu artigo 7º, inciso 17, confere ao trabalhador o direito às férias anuais, que é também aplicável aos servidores públicos por força do artigo 39, parágrafo 3º. Né? O que o requerido, o autor e ora requerido, pretende, na verdade, nesse processo, é gozar de um período de férias a mais do que aqueles aos quais teria direito. Isso porque, caso prevaleça a tese autoral que foi acolhida pela segunda turma recursal do Ceará, ao final da sua vida funcional, tendo ele adquirido o primeiro período de férias depois de cumprir os 12 meses de serviço, ao final de sua vida funcional ele vai ter gozado, na verdade, de um período de férias a mais do que o número de anos efetivamente trabalhados, sempre remunerados com um terço da remuneração. Por outro lado, tampouco se pode negar que em qualquer relação de trabalho, seja ela seletista, seja estatutária, na iniciativa privada, no serviço público, o período de gozo das férias do trabalhador sempre tem que levar em consideração, excelências, a necessidade do serviço, bem como a marcação, o agendamento das férias pelo trabalhador, também é uma prerrogativa
do tomador de serviço, de forma que a União, ao estabelecer na orientação normativa número 2 de 2011, do Ministério do Planejamento, como parâmetro, o ano civil para o gozo de cada um dos períodos de 30 dias de férias, nada mais faz do que exercer o seu poder de auto-organização. E, por fim, já me encaminhando para o final, deve-se pontuar ainda que, muito ao contrário do que diz o autor, ora requerido, esse raciocínio adotado pela União, de forma alguma, lhe oferece qualquer tipo de prejuízo, pois tanto a Lei 8.112, em seu artigo 78, parágrafo 3º, quanto à orientação normativa do Ministério do Planejamento, asseguram que, se ao final da vida funcional do servidor, quando for jubilado, exonerado, quando for eventualmente demitido, destituído, enfim, e caso tenha algum período de férias pendente, ainda que proporcionais, ele terá esse direito indenizado, de forma que não lhe restará qualquer tipo de prejuízo. Ainda que, na verdade, se for observado, como é observado o autor, as férias anuais, muito provavelmente, caso haja algumas férias pendentes, serão ali proporcionais, quando ao final de sua vida proporcional, e será, assim, ainda assim, indenizado. De forma que a União vem, no dia de hoje, pedir-lhes, excelências, o provimento do seu pedido de uniformização para que, em sede representativa de controvérsia, seja firmada a tese segundo a qual, embora se observe, de fato, o direito às férias anuais de 30 dias pelo servidor, elas sejam gozadas levando em conta sempre o critério do ano civil. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigado, doutor Clóvis. Eu devolvo a palavra ao relator. Obrigado, senhor ministro. Doutor Clóvis, meus cumprimentos. Senhor ministro, penso que esse aqui é um caso bem mais simples, né, do que todos os outros que a gente julgou. O que se tem é muito simples. Primeiro gozo de férias a partir do cumprimento do primeiro período aquisitivo. Ponto. O segundo, tem que esperar o primeiro período aquisitivo ou não? O doutor disse que não era isso que estava discutindo, mas a meu ver é, porque ele quer emendar dois períodos de férias. Então, a questão ela fica desse jeito assim, ó. Então, ele tem que trabalhar mais um mês, aí sim, ele pode. Ou mais 15 dias, ou mais uma semana. Fica sem sentido para mim. Então, penso que a questão... Eu não estou nem lendo voto, já estou indo direto, porque, na meu ver, é muito simples. 12 meses, primeiro período de aquisitivo. Eu posso gozar o primeiro período de férias. Não preciso esperar mais 12 meses para usufruir o segundo período. Posso fazer isso no meio. Não vejo problema, nem trava legal para que isso ocorra dentro do mesmo ano civil, isso não existe. Então, por isso que eu iniciei meu voto dizendo que isso é um falso problema. O que se tem, na verdade, aí é a questão de discricionariedade administrativa. Se a administração achar ruim que o servidor emende dois períodos, só é dizer que não consegue, de forma fundamentada, porque isso é inconveniente para o sistema, para o serviço público, de um delegado de polícia, de um agente, de um magistrado, de qualquer servidor. Então, isso não é a discussão que está sendo posta. É de você dizer a autoridade administrativa tem que ser respeitada quando ela entender que é inconveniente essa marcação. Então, meu ponto é muito simples. Caso aí a outra preocupação do doutor Clóvis, mas aí isso vai gerar em cascata? Não, vai não. Ele tem um período de férias a cada 12. Mas se ele se aposentar antes... ou sair, foi exonerado, foi demitido, bom, isso daí é facilmente ajustável. É óbvio que tem que ser ajustado. Se nas minhas últimas férias que eu tirei, eu saí do serviço público antes de completar o período aquisitivo para ela, eu sou devedor e tenho que acertar isso com o poder público. Isso é óbvio. Então, senhor presidente, com todas as vênias ao doutor Clóvis, a quem pensa diferente, a questão para mim é muito simples. E aí, então, eu vou apenas me limitar a ler a conclusão de tese, que é: o servidor público pode gozar férias durante o transcurso do segundo período aquisitivo de 12 meses, ou, está bem claro, durante o transcurso, bem como usufruir dois períodos de férias no mesmo ano civil, ressalvados os casos de necessidade de serviço, a serem postos de forma fundamentada pela autoridade administrativa competente. Então, uma vez que eu atingi meus primeiros 12 meses e vou marcar logo duas férias,
meu chefe pode simplesmente impedir. Quer dizer, não é conveniente isso que o senhor faça. 2 meses, o serviço não pode ficar sem o senhor 2 meses. É isso, senhor ministro. Então, voto nesses termos, todas as vendas. Muito obrigado, doutor Bianor. Bem, aqui é uma sinalização de pedido de vista pelo juiz federal Erivaldo dos Santos. Eu questiono aos demais integrantes se desejam antecipar o voto ou manifestar o voto desde logo. Senhor ministro, eu gostaria já de acompanhar o relator, sabendo da importância do voto, doutor Erivaldo, mas eu concordo plenamente com o que exposto pelo relator. Havia aqui uma sinalização também de antecipação pelo doutor José Ayrton? Senhor ministro, eu mantenho a intenção de antecipar o voto. Gostaria de antecipar o voto acompanhando o relator. Acompanhando o relator? Os demais aguardam? O doutor Erivaldo? Sim, senhor ministro. Doutor Erivaldo, confirma o pedido de vista? Sim, ministro, confirmo. Obrigado. Então, eu proclamo o resultado parcial. Após o voto do juiz relator no sentido de conhecer e negar provimento ao incidente e dos votos antecipados dos juízes federais, Atanair Nácia Ribeiro Lopes e José Ayrton Portela, acompanhando o relator, pediu vista antecipadamente o juiz federal Erivaldo Ribeiro dos Santos, aguardam os demais. Chama julgamento o item 6 da pauta, é o representativo, tema 234, também de relatoria do doutor Bianor Arruda, há um pedido de sustentação oral pela Fazenda Nacional, feito pela doutora Patrícia Osório. Há uma sinalização de uma decisão favorável ao requerente. Eu consulto ao doutor Bianor e a doutora Patrícia se podemos transferir a sustentação oral, se necessária, para depois da leitura do voto. Podemos fazer assim? Pois não, excelência. Então, doutor Bianor, por favor. Pois não, senhor ministro. Senhor presidente, se o senhor não entender conveniente, eu posso ler somente a conclusão de tese. Por favor. E ler o voto todo só se houver necessidade, já que parece que atende, né, aos anseios do ente público. A conclusão de tese, senhor ministro, caríssimos colegas, ela ficou posta nos seguintes termos. A regra do artigo 138 do Código Tributário Nacional, que trata da denúncia espontânea, não se aplica aos casos de cumprimento extemporâneo de obrigação acessória, os chamados deveres instrumentais do contribuinte. E aí, senhor ministro, foi um voto que fiz, um pouco mais extenso, mas inteiramente alinhado à jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça. Alguma divergência? Bem, eu proclamo o resultado. A turma nacional de uniformização decidiu por unanimidade conhecer e dar provimento ao pedido de uniformização, nos termos do voto do juiz relator, pedido de uniformização julgado como representativo da controvérsia, tema 234. Agradeço também a doutora Patrícia Osório, e será registrada a presença de Vossa Excelência na tribuna. Muito obrigado. Muito obrigado, a Fazenda agradece, excelência. Muito obrigado. O julgamento item 8 de pauta, processo 34.815, dígito 21, representativo, tema 224, de relatoria do doutor Bianor Arruda, a um pedido de sustentação oral pela União, doutor Márcio Pereira de Andrade. Eu consulto o relator e o advogado, se podemos dispensar a leitura do relatório? Pois não, senhor ministro, por mim sim. Então, já passo a palavra ao doutor Márcio Pereira de Andrade, pelo prazo regimental. Por favor, Vossa Excelência, está com o áudio desativado? Desculpe, excelentíssimo, dispenso o relatório. Excelentíssimo senhor presidente, na pessoa de quem cumprimento os demais membros desse colegiado, excelentíssimo senhor representante do Ministério Público, demais colegas presentes na sessão.
O tema que vem aqui a julgamento, tema representativo 224, é um tema simples, né, comparado aos temas que já foram enfrentados até o presente momento. Né. A questão do tema 224 é saber se o emprego seletista, se o empregado seletista irregularmente contratado por empresa pública sem concurso tem ou não direito ao benefício do seguro-desemprego. Então, essa é a questão colocada a julgamento a Vossa Excelência. Né? O tema, Excelência, penso que é de fácil resolução. Né? Eu vou começar até pelo final. Né? Eu acostei os memoriais ao processo, não sei se todos tiveram a oportunidade de debater, mas a questão é simples. Né? Veja que o Supremo Tribunal Federal, já em tema de repercussão geral, né, julgou essa questão, né, reconhecendo que o contrato com a administração pública declarado nulo, né, porque pela ausência de concurso público, por ausência prévia de concurso, de aprovação em concurso público, não dá direito aos demais direitos que decorrem da relação de emprego. Então, veja, é um tema que foi julgado pelo Supremo no RE 705-140 do Rio Grande do Sul com repercussão geral. Né? E os efeitos jurídicos, então, que se reconhece desse contrato de trabalho são apenas o direito ao saldo de salário e levantamento do FGTS. Né? O voto do juiz relator na oportunidade foi do ministro Teori Zavascki. E ele fez expressa menção ao afastamento de qualquer outras verbas decorrentes da relação de emprego nula. Então, por isso, a União sustenta aqui que também não seria cabível que dessa relação de emprego decorresse o pagamento do seguro-desemprego. Eu tomei a cautela, isso está nos memoriais, de observar qual foi o processo de origem desse recurso extraordinário. E lá na origem, a gente tem um recurso de revista, né, julgado pelo TST, né, onde expressamente naquele julgado, então no caso concreto em que foi julgado a questão trabalhista, foi afirmado, né, e reposicionado pelo ministro do TST que não haveria, né, qualquer outro, aplicou a súmula, né, 363, já falo dela, né, aplicou a súmula 363 e disse expressamente, no caso concreto, que não haveria, né, que estariam prejudicados qualquer outros benefícios decorrentes da relação de emprego. E por que isso, excelências? Porque esse contrato com a administração pública, sem o concurso público, tem a pecha de nulidade. E o tribunal, o TST, no caso, já havia editado uma súmula já antiga, a 363, né, que é de 2000, né, que prevê que a partir da Constituição de 88 não seria possível reconhecer validade esse contrato. Né, e mais, ele coloca a pecha de nulidade, né, com base num dispositivo constitucional, então a nulidade aí é qualificada, ou seja, o servidor, né, o empregado público, no caso, me desculpe, esse contrato simplesmente ele é nulo, e dele não pode decorrer qualquer efeito. Né? Então, vejam, se não é reconhecida a relação de emprego pelo próprio TST, né, por meio dessa súmula e por meio de inúmeros julgados nesse sentido, e vamos lembrar aqui que o TST é o tribunal competente do ponto de vista constitucional para determinar se existe ou não uma relação de emprego, né, não pode, então, decorrer efeitos jurídicos dessa relação de emprego que não existe para o TST. Esse é o ponto. O ponto nodal é, existiu uma relação de emprego? Existiu. Ah, então vamos pagar todos os direitos. Não existiu uma relação de emprego? Não vamos pagar. Então, assim, é um raciocínio simples, como eu disse, a causa trouxe bem, uma menor complexidade diante dos casos já julgados aqui, mas vejo que aqui não há como a turma recursal, então, julgar em modo distinto do que o Supremo já julgou. Né? E
O caso concreto aqui não é diferente do caso trazido no julgamento do TST nem do STF, porque, de fato, tratava-se de uma empresa pública do Estado de Minas Gerais que contratou um servidor sem concurso público e esse servidor deu entrada no benefício de seguro-desemprego. O Ministério do Trabalho, à época, atual Ministério da Economia, por meio da sua superintendência local, negou o pagamento desse seguro-desemprego a esse empregado. Aqui eu termino só a minha exposição, Excelência, trazendo até um esclarecimento sobre um ponto de vista prático de operacionalização do seguro-desemprego, né, que é o seguinte: os empregados públicos de qualquer empresa pública, seja ela federal, municipal, estadual, já conta no sistema do seguro-desemprego com um prévio bloqueio de pagamento, né? E esse dispositivo está avalizado por um normativo interno daquele ministério e também por um parecer da consultoria jurídica daquele ministério, em que se admite que, no caso concreto de um empregado público, essa prova de que ele foi aprovado no concurso público tenha que ser apresentada quando dá entrada no seguro-desemprego, né? Então, assim, há um pequeno ônus para um empregado público demitido que tem que comprovar esse vínculo, vamos dizer, de uma maneira um pouco mais qualificada. E veja, apenas concluo aqui que essa questão já foi levada a julgamento no mandado de segurança 22.242, né, do STJ, em que se questionava a validade desse mecanismo adotado pela Superintendência do Trabalho, pelo próprio Ministério, né? Se o Ministério poderia, de fato, negar isso, né? E aí, no caso, julgamento do ministro Mauro Campos, na primeira sessão, né, foi muito claro: a conduta precavida da administração de analisar cada um dos pedidos formulados que se coaduna com a Constituição é aceitável, é legal, né? Então, no caso, o mandado de segurança foi indeferido, né? Então, vejam, esse mecanismo é um mecanismo que traz segurança, né, para a administração, não defere o pagamento indevido de seguro-desemprego. E, de fato, a aferição de um empregado público, se ele ingressou ou não por meio de concurso público, é fator determinante, conforme a jurisprudência do Supremo TST. Então, dessa relação de emprego nula, não pode decorrer os benefícios jurídicos pleiteados pelo autor, né? Então, na oportunidade, então, foi indeferido o benefício. Então, a União aqui, agradecendo a atenção de Vossas Excelências, pugna para que esse recurso seja conhecido e que seja fixado a tese de que o empregado seletista, irregularmente contratado por empresa pública sem concurso público, não tem direito ao benefício do seguro-desemprego. Essa é a tese que a União pretende ver confirmada hoje por esse colegiado. Agradeço a Vossas Excelências a atenção. Muito obrigado, doutor Márcio. Devolvo a palavra ao relator, doutor Dianor Arruda. Obrigado, senhor ministro, doutor Márcio. Meus cumprimentos. O tema, ele até tem alguma complexidade, mas existe um fator que faz com que ele se torne bem simples, que é o fato de que nós já decidimos essa questão de forma ampla no tema 209. E ali, naquela ocasião, ficou, inclusive, examinado no voto esse argumento de que o STF teria sido restritivo. De modo que eu vou me encaminhar, senhor presidente, para reafirmar a tese da Turma Nacional. Mas, em respeito ao doutor Márcio, que muito bem lançou seus argumentos, eu vou ler aqui trechos que eu reputo relevantes para que o debate hoje ele se complete e possa ser consumido até que não reste nenhuma dúvida, nada tenha sido deixado para trás. Então, a questão controvertida é a seguinte: saber se o empregado seletista, irregularmente contratado por empresa pública sem concurso, tem ou não direito ao benefício de seguro-desemprego. Como se pode depreender do acordo recorrido e do pedido de uniformização da União, não se questiona a presença dos requisitos legais para a concessão do seguro-desemprego, quais sejam recebimento de salário consecutivo por período de 6 meses anteriores à data de demissão, ter sido empregado de pessoa jurídica por pelo menos 6 meses nos últimos 36 meses, não possui renda própria para o sustento de sua família e, por fim, não está recebendo
quando do fato gerador, benefício de prestação continuada da Previdência Social. Toda a questão controvertida, como posto no acordo de afetação e acima mencionada a questão controvertida, resume-se em saber se a contratação irregular por ente público gera direitos previdenciários, no caso, o seguro-desemprego. E aqui nunca é demais lembrar que o seguro-desemprego é um benefício previdenciário, disso não se tem dúvida. É, aqui nessa TNU, porque foi muitas vezes já esse tema trazido aqui. Esta turma nacional, enfrentando questão análoga, inclusive de espectro, doutor Márcio, até mais abrangente, como Vossa Excelência bem sabe, qual seja, abre aspas, ali no tema 209, né, a pergunta era saber se o labor prestado à administração pública sob contratação reputada nula pela falta de realização de prévio concurso público. Produz efeitos previdenciários. Na hipótese, como conclusão de tese, no tema 209, ficou pacificado o seguinte: o labor prestado à administração pública sob contratação reputada nula pela falta de realização de prévio concurso público produz efeitos previdenciários, desde que ausente simulação ou fraude na investidura ou contratação, tendo em vista que a relação jurídica previdenciária ao RGPS, na modalidade segurado empregado, é relativamente independente da relação jurídica de trabalho e a ela subjacente. E aqui presto uma homenagem ao nosso colega José Francisco Pizzi e Adriotti, mencionando, ó, porque foi o relator desse caso, foi muito discutido. Na ocasião, o eminente relator lembrou que esse entendimento apenas aparentemente conflita com o Supremo Tribunal Federal. E aí, eu cito trecho aqui do voto dele, quando examinou essa possível, vamos dizer, incongruência ou conflito. E ele diz o seguinte: como se pode observar, o recurso ordinário 705-140 foi interposto contra decisão proferida em reclamatória trabalhista que, diante da ilegitimidade do vínculo de emprego por ausência de concurso, determinar apenas o pagamento de salário e o levantamento dos depósitos do FGTS. O reclamante, por sua vez, postulava a integralidade das verbas rescisórias pertinentes à relação de emprego, tais como as verbas de aviso prévio, gratificação natalina, férias, respectivo um terço, indenização referente ao seguro-desemprego, multa do artigo 477, parágrafo 8º da CLT, entre outras. Nesse contexto, ao manter a decisão recorrida, preservando a relação laboral reputada nula, apenas o direito ao recebimento de salários e ao levantamento da FGTS, é evidente que a decisão do plenário do STF não pretendeu comprometer, em seus termos, matéria absolutamente estranha ao feito, quais sejam os efeitos previdenciários do labor prestado sob contratação reputada nula. Também foi lembrado, senhor presidente, por ocasião do julgamento do tema 209, que esta TNU já se deparou com esse possível conflito com a jurisprudência do STF em outros casos. E eu não vou nem ler agora, porque é um pouco mais extenso essa citação, mas está aqui citado um relator, também lembro de um relator aqui da nossa TNU, o juiz federal Francisco Augusto Keller, julgado em 4 de agosto de 2017. Esse tema foi enfrentado. Então, por fim, tendo-se em vista que é inegável a natureza jurídica previdenciária do seguro-desemprego, nos termos do artigo 1º da Lei 8.213 e do artigo 201.3 da Constituição, bem como buscando zelar pela coerência, integridade, estabilidade da jurisprudência desse colegiado nacional, concluo este voto aplicando a mesma ratio decidendi presente no acordo proferido por ocasião do julgamento do tema 209. E, em razão de todo o exposto, chego à seguinte conclusão de tese, abre aspas, o empregado seletista, irregularmente contratado por empresa pública sem concurso, uma vez preenchido todos os requisitos legais, tem direito ao benefício de seguro-desemprego. E aqui acrescentando um destaque da colega Poliana, vírgula, doutora Poliana, desde que ausente simulação ou fraude na investidura ou contratação. É assim que voto, senhor presidente. Tem alguma divergência? Então, proclamo o resultado: a Turma Nacional de Uniformização decidiu por unanimidade conhecer e negar provimento ao pedido de uniformização nos termos do voto do juiz relator
pedido de uniformização julgado como representativo da controvérsia, tema 224. Em prosseguindo, chamo a julgamento o item 9 da pauta, processo 28.697, dígito 44, representativo, tema 230, de relatoria da juíza federal Thaís Ferracini. Há um pedido de sustentação oral pela Fazenda Nacional do Dr. Márcio Almeida Machado. Eu consulto a relatora e o advogado se podemos dispensar a leitura do relatório. Minha parte, sim, senhor presidente. Sim, excelência. Então, desde logo, passo a palavra ao Dr. Márcio Almeida Machado para sua sustentação oral pelo prazo regimental. Muito boa tarde. Excelentíssimo senhor ministro Antônio Carlos Ferreira, presidente dessa turma, excelentíssima relatora, juíza federal Thaís Vargas Ferracini, excelentíssimo membro do Ministério Público Federal, excelentíssimos senhores e senhoras juízas federais dessa turma nacional de uniformização, é sempre uma satisfação e uma honra da Procuradoria da Fazenda Nacional vir à tribuna dessa turma nacional de uniformização. O tema em questão hoje, em debate, é definir a base de cálculo do IOF nos contratos de créditos prorrogados, renovados ou renegociados. A dúvida surge na existência de possível bis in idem, né, incidência do IOF nesta renovação. Essa é uma situação corriqueira, excelências. É um cliente que busca uma instituição financeira, contrai um empréstimo e sobre esse empréstimo incide IOF na totalidade do valor. No curso do processo, por diversas razões, ou porque o cliente deixou de pagar o processo, ou deixou de pagar o empréstimo, ou porque ele necessita de outros mais valores financeiros, ou porque ele necessita de uma prestação menos onerosa, ele renegocia esse contrato junto à instituição financeira. Essa situação de renegociar o contrato dele junto à instituição financeira é definida pela legislação civil como novação. E diz o artigo 360 do Código Civil que ocorre a novação quando o devedor contrai com o credor nova dívida para extinguir e substituir a anterior. Excelências, este novo acordo é autônomo. Tanto é verdade que ele libera a garantia confirmada no contrato anterior, ele exonera o fiador e ele interrompe a prescrição caso ela tenha se iniciado. O IOF, nesta novação de dívida, tem que incidir sobre a totalidade da dívida, pois há uma nova operação em curso. Não há bis in idem nesse caso. Há uma interessante analogia a ser feita. Entre as instituições financeiras, é possível fazer a portabilidade do crédito. O que é a portabilidade? Um novo banco busca o cliente e oferece a ele melhores condições de financiamento, para quitar o contrato junto à instituição financeira inicial, passando a ser o novo credor deste cliente. Perceba, excelências, que neste caso de portabilidade, nós não temos a mínima dúvida de que o IOF irá incidir sobre a totalidade. É por qual razão, então, na novação, nós diríamos que há bis in idem na incidência do IOF. A única diferença existente entre a novação e a portabilidade do crédito é a mudança do credor. Mas isso não transmuta o fato gerador do tributo IOF, que é a operação de crédito. O resultado alcançado na novação e na portabilidade é idêntico. É a extinção de um contrato original através de um novo contrato. Com a devida vênia, é também cabível explicitar que a aplicação dessa regra de incidência do IOF sobre todo o contrato está prevista expressamente no artigo 7º, parágrafo 7º do regulamento do IOF, cuja constitucionalidade não paira dúvida. Bis in idem haveria se, para quitação antecipada desse primeiro contrato,
o mutuário com recursos próprios tivesse que pagar novamente o OF. Nesse caso, sob o mesmo contrato, poderíamos falar em bis in idem. E não é o caso. São com essas breves considerações que eu finalizo requerendo conhecimento desse pedido de uniformização de interpretação de lei para estabelecer que a base de cálculo do IOF, nos casos de contratos de crédito prorrogados, renovados ou renegociados, seja o valor não liquidado da operação anterior tributada, acrescido de eventuais valores disponibilizados ao contratante. Muito obrigado, excelências. Muito obrigado, doutor Márcio. Devolvo a palavra à relatora, doutora Thais. Doutora Thais, Vossa Excelência está sem o áudio. Sempre esquecemos, né? Deixa eu abrir de novo meu voto aqui. Acabei fechando. Pronto. Eu vou passar, então, aqui a leitura sucinta do meu voto. Então, bom, eu entendo que aqui a questão, ela precisa ser esmiuçada para que nós possamos ter uma boa compreensão aqui do encaminhamento do voto, tá? O tema, então, ele foi delineado como estabelecer qual a base de cálculo do imposto sobre operações de crédito, câmbio e seguro ou relativas a título ou valores imobiliários, no caso de contratos de crédito prorrogados, renovados ou renegociados, tá? Bom, a questão controvertida que foi trazida aqui ao debate diz respeito aos contornos da incidência do IOF no caso dos contratos de crédito objeto da prorrogação, renovação ou renegociação. E aí estão incluídos conceitos de uma série de negócios jurídicos, não só de inovação, como mencionado pelo ilustre procurador na sua sustentação oral. Mas outros negócios também estão aí contidos, né? Inovação, composição, consolidação, confissão de dívida, entre outros assemelhados, né? E aqui a questão é mais especificamente saber se haveria, então, eventual bis in idem na incidência do tributo em questão, ainda que em alguma medida. Bom, aqui, então, eu consigno que, de forma ampla, né, se extrai do caso concreto, que a tributação realizada por uma série de diferentes negócios jurídicos, albergado sob o conceito de prorrogação, renovação ou renegociação, está aqui sendo julgada. Portanto, nós, na definição da tese, usamos esses conceitos genéricos, mas tem uma série de negócios jurídicos que estão sob análise através desse julgamento. Bom, o IOF é um imposto, então, que está previsto na Constituição Federal, no 153.5, e contempla quatro bases econômicas distintas, das quais nós só conheceremos aqui do imposto sobre as operações de crédito. Esse é o espectro do recurso em análise. A questão posta diz respeito ao imposto incidente sobre operações de crédito, então a discussão fica assim delimitada, tá? Operação de crédito, aqui trazendo o conceito do direito civil, do qual se socorre o direito tributário, é um negócio jurídico que tenha por objeto uma prestação presente contra a promessa de uma prestação futura e que, de alguma medida, em alguma medida, não é, tenha fundamento na confiança de que esse devedor será solvente. Fundamentalmente diz respeito aos negócios jurídicos de empréstimo e financiamento em sentido amplo, e essa é a regra matriz constitucional da qual o legislador não pode se afastar, apesar de possuir uma certa margem de liberdade para sua especificação. O 63.1 do CTN, por seu turno, delineia da seguinte maneira o fato gerador. Quanto às operações de crédito, a sua efetivação pela entrega total ou parcial do montante ou do valor que constitua o objeto da obrigação ou sua colocação à disposição do interessado. Posteriormente, o Decreto-Lei 1783 de 80, que atualmente está regulamentado pelo Decreto 6.306 de 2007, dispôs de maneira semelhante sobre o fato gerador, e no seu artigo 3º, inciso 6º, trouxe especificamente a questão da novação, composição, consolidação, confissão de dívida e negócios assemelhados, colocando ali que na data da realização desses negócios jurídicos será considerado como ocorrido o fato gerador, portanto, compreendendo que esses negócios jurídicos são um fato gerador para o IOF, especificamente o Imposto sobre Operações de Crédito. Quem faz a regulamentação é o regulamento do IOF, que eu mencionei, decreto, e é o artigo 7º, que estabelece que a base de cálculo
que estabelece a base de cálculo e as alíquotas do imposto em questão. Esmiuçando diversas operações de crédito e contribuintes, é um artigo bastante longo, e determinando, no caso específico em análise, que a base de cálculo do IOF será o valor não liquidado da operação anteriormente tributada, sendo esta tributação considerada complementar à anteriormente feita, aplicando-se a alíquota em vigor à época da operação inicial. Isso no caso de mantido o mesmo devedor. No caso de substituição do devedor, então aqui é considerado como um negócio jurídico absolutamente distinto, e o valor renegociado será considerado base de cálculo do tributo. E aqui, só para fechar essa questão legislativa, mais recentemente, e com vistas a evitar contenciosos administrativos, a Receita Federal editou uma instrução normativa que orienta a própria atuação dos seus servidores no que diz respeito à incidência do IOF, e ali consignou que na prorrogação, inovação, etc., todos esses negócios jurídicos que eu já mencionei, a base de cálculo será o valor não liquidado da operação anteriormente tributada, sendo esta tributação considerada complementar à anterior. Ela repetiu, mas então fez depois uma limitação. No artigo 3º, ela diz, exceto se a operação já foi integralmente tributada pelo prazo de 365 dias. Pois bem, tendo essa, aqui eu fiz, né, trouxe qual é a forma como está delineado na legislação, a questão aqui é saber se há bis in idem, como já disse anteriormente. O princípio do non bis in idem impede a dupla tributação por um mesmo ente federativo de um mesmo fato juridicamente relevante. E essa dupla tributação é basicamente vedada pelo nosso ordenamento jurídico por conta de princípios constitucionais consagrados. O próprio bis in idem, né, o non bis in idem, não consta expressamente da Constituição, mas é baseado em uma série de outros princípios, principalmente a capacidade contributiva, a vedação ao confisco e a igualdade, já que a incidência dúplice de um mesmo fato imponível afeta o mínimo vital que deve ser resguardado ao cidadão, assim como pode gerar situações de profunda desigualdade entre contribuintes. No caso em análise do imposto sobre operações de crédito, não é possível que haja incidência do tributo sobre uma operação de crédito que já tenha sido tributada, assim compreendido o negócio jurídico em si, com a entrega, ainda que ficta, dos valores objeto da obrigação. Passo, então, à análise em aspecto amplo desses negócios jurídicos, né, de prorrogação, renegociação e renovação de dívida. Sobre esses nomes gerais, refere-se a uma série de negócios jurídicos que têm por finalidade alterar por algum meio um contrato de tomada de crédito originário, seja para prorrogar o seu vencimento, seja para modificar os seus termos sem resolvê-lo, ou ainda para quitá-lo através da tomada de um novo crédito. Qualquer que seja o negócio jurídico eleito no caso concreto, em verdade, a operação de crédito originária é alterada por uma nova operação de crédito, na medida em que até mesmo a mera prorrogação do prazo de vencimento gera a disponibilidade de valores ao devedor, que passa a não precisar utilizar recursos para quitação da obrigação na data do vencimento originário. A mim parece muito claro que aqui há novo crédito, a mera postergação a novo crédito, na medida em que eu permito que aquele dinheiro que deveria ser utilizado para quitação da dívida neste momento continue na disponibilidade do devedor. E, portanto, aqui eu concedo o novo crédito. Nesses termos, não há falar em bis in idem na incidência de IOF sobre operações que envolvam anulação, prorrogação, etc. Já que o fato gerador da isação é diverso daquele que gerou a tributação originária. Apenas há que se verificar se a forma disposta para a tributação em questão acaba por contemplar manifestação de capacidade contributiva já tributada anteriormente, em especial no que diz respeito à base de cálculo eleita. Bom, como já disse anteriormente, a base de cálculo do IOF, nesses específicos casos, está contida lá no artigo 7º do regulamento do IOF de 2017. E essa aqui, eu já expus a vocês, é o valor não liquidado da operação anteriormente tributada. E aí o parágrafo 7º, parágrafo 8º, parágrafo 9º, todos trazem minúcias em relação a isso, com algumas diferenciações. Ao meu ver, não há bis in idem igualmente na maneira como foi disposta a tributação, especificamente no caso das renegociações de dívida em sentido amplo.
Estabelece o diploma legal em questão que a isenção recairá, no caso de um antigo mesmo devedor, sobre o valor não liquidado na operação anterior. Vale dizer, sobre o valor que é o objeto da nova operação de crédito, distinta da operação de crédito inicial. Pouco importa que tenha havido a tributação de tais valores dentro da operação originária, porque nesse caso o fato gerador é a disponibilização do crédito, que é realizada sobre a integralidade do valor renegociado. Esse valor é objeto de crédito novo. Observe-se que se foram colocados à disposição do devedor novos valores não objeto da operação inicial, esses sofrem também a incidência de IOF de maneira originária. O mesmo pode ser dito no caso de alteração de devedor. Né? Nesse caso também há que se fazer uma tributação como originária. Passo então finalmente à análise do caso concreto e me parece que realmente o acórdão recorrido não analisou a questão sob o prisma hora definido. Então, é necessário que o feito seja devolvido para a readequação, porque é necessária uma análise de fatos aqui concretos. Então, eu encerro dando provimento ao pedido de uniformização e firmando a seguinte tese. Não há bis in idem na incidência de IOF sobre os valores não liquidados de operação de crédito, objeto de prorrogação, renovação, novação, composição, consolidação, confissão de dívida e negócios assemelhados. A base de cálculo a ser observada deve ser aquela contida no artigo 7º, parágrafos 7º e subsequentes do decreto 6.307 de 2007. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado, doutora Thais. Eu tenho aqui uma sinalização de antecipação de voto pelo juiz federal Luiz Eduardo Bianchi. Sim, senhor presidente. Eu gosto de estar com a palavra, doutor Luiz Eduardo. Pois não. Eu devo cumprimentar a brilhante fala do senhor Procurador da Fazenda Nacional e também o ilustrado voto da colega Thais, que está se despedindo aqui da nossa turma nacional, infelizmente. Mas, da minha parte, eu não tenho como concordar com as conclusões do voto, até porque há uma discrepância que é muito mais de ordem filosófica, a princípio, e que depois acaba derivando para o direito. É impossível ver o direito, segundo o meu ponto de vista, só com base em normas. O direito é composto por essas normas, pelo fato e pelo valor. E, ao excluir o fato do direito, ao tratar o fato como algo metajurídico, nós criamos certas distorções, que é o que, ao meu ver, data vênia, está a ocorrer no voto condutor. Do meu ponto de vista, não se questiona que há fato gerador para a incidência do IOF sobre esse contrato renegociado, prorrogado. Isso está fora de questão. É lógico que há o fato gerador, existe o fato gerador, existe a previsão da norma. O problema é outro, o problema é a base de cálculo. Por quê? Em todas as operações, e absolutamente em todas elas, inclusive na novação, há uma identidade, no mínimo parcial, de base de cálculo. Só o fato de existir essa identidade parcial de base de cálculo e a incidência, a pretendida incidência do tributo dupla sobre essa zona onde há confluência dessas bases de cálculo, por si só, isso já configura o bis in idem. Eu lendo aqui o meu voto muito sucintamente. O problema está em se considerar a operação jurídica, o nomen iuris da operação jurídica, da operação que ocorre de crédito, e não se observar que na base matemática de todas as operações, de todos esses contratos, há essa identidade parcial. Então, senhor presidente, em oposição ao ilustrado voto condutor, eu entendo, voto no sentido de que o incidente seja improvido e fixaria a tese no sentido de que a prorrogação, a renovação, a novação, a composição, a consolidação, a confissão de dívida e os negócios assemelhados das operações de crédito, sem substituição do devedor, não ensejarão cobrança de IOF complementar
sobre o saldo não liquidado da operação anteriormente tributada, por se tratar de evidente bitributação. É o voto, excelência. Muito obrigado, doutor Luiz Eduardo. Tem também uma sinalização de um pedido de vista antecipada pelo doutor Erivaldo. Sim, ministro, e até em homenagem ao voto da relatora e ao voto divergente, ambos muito brilhantes, eu gostaria de fazer uma reflexão mais demorada e, portanto, peço vista. E os demais aguardam? Proclamo o resultado parcial após o voto da juíza relatora no sentido de dar provimento ao pedido de uniformização e o voto antecipado divergente do juiz federal Luiz Eduardo Bianchi, negando provimento ao pedido, pediu vista antecipadamente o juiz federal Erivaldo Ribeiro dos Santos, aguardo os demais. Chamo a julgamento item 15 da pauta. Muito obrigado. Chamo a julgamento item 15 da pauta, processo 1871, dígito 28, de relatoria da doutora Thaís Ferracini. Há aqui um pedido de sustentação oral pela União, doutor Márcio Pereira de Andrade. Doutor Márcio, está presente, doutor Márcio? Sim, presente, excelência. Doutor Márcio, aqui sinaliza uma decisão favorável à União, por maioria quanto ao conhecimento, mas unânime em relação ao mérito. Eu consulto, Vossa Excelência, se podemos também transferir a sustentação oral para depois da apresentação do voto e depois dos debates? Perfeitamente, excelência. Está de acordo? Sim. Bem, se a relatora estiver de acordo, então já passo a palavra à relatora para o seu voto. Muito obrigada, senhor presidente. O processo aqui em análise, ele diz respeito à possibilidade de compensação de valores recebidos indevidamente a título de seguro-desemprego com benefício futuro de igual natureza, então um seguro-desemprego com outro seguro-desemprego, primeiro recebido indevidamente. Serei bem breve, vou passar direto aqui à conclusão do meu voto. Houve uma alteração legislativa relativa à matéria. Inicialmente, a norma que permitia essa compensação era a resolução CODEFAT 619/09, e no âmbito dessa regulamentação, a TNU tinha uma jurisprudência bastante consolidada, que era ilegal essa composição por conta de não haver previsão legal e somente em ato infralegal. Entretanto, essa situação ela foi alterada, porque foi editada a Lei 13.134 de 2015, que passou a permitir justamente essa compensação, agora sim, em base legal. É o artigo 25-A. Então, diante dessa alteração legislativa e tendo em vista que caiu por terra a motivação que antes era trazida por essa TNU para não permitir a compensação, me parece que não há como se fugir da possibilidade que a compensação seja realizada, já que autorizada por lei. Então, eu estou dando provimento e fixando a seguinte tese: para os fatos ocorridos a partir da vigência da Lei 13.134 de 2015, é possível a compensação administrativa de parcelas de seguro-desemprego indevidamente recebido com um novo benefício de igual natureza. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado. Aqui apenas uma divergência em relação ao conhecimento por parte do doutor Fábio e da doutora Poliana. O doutor Fábio deseja se manifestar quanto ao conhecimento? Não, doutora Poliana? Não. Também não, ministro. Obrigada. Então, já proclamo aqui o resultado. Doutor Márcio, de acordo, posso proclamar o resultado? Sim, excelência, pois não. Então, proclamo o resultado. A Turma Nacional de Uniformização decidiu, por maioria, preliminarmente vencidos o juiz federal Fábio de Souza Silva e a juíza federal Poliana Falcão Brito, conhecer do pedido de uniformização e, no mérito, por unanimidade, dar provimento ao pedido nos termos do voto da juíza relatora. Obrigado, doutor Márcio. Bem, aqui temos os pedidos de preferência. Eu vou me permitir aqui proclamar os resultados e se houver alguma objeção por parte dos senhores membros do colegiado, eu peço a gentileza de intervirem na proclamação
se necessário, para alguma eventual correção. É, pedido de preferência, o item 7 de pauta, o processo 500-6060, dígito 68, representativo, tema 235, de relatoria Dr. Ronaldo Desterro, é um pedido de vista do Dr. Bianor Arruda Bezerra. O resultado, a proclamação do resultado é a seguinte: prosseguindo no julgamento, após o voto vista do juiz federal Bianor Arruda Bezerra Neto, no sentido de conhecer e dar provimento, nos termos da tese fixada no voto, da questão de ordem suscitada pela juíza federal Thaís Vargas Ferracini de Campos Gurgel, no sentido de converter os presentes autos em diligência para que a FUNASA, como detentora das informações necessárias ao deslinde da causa, preste os necessários esclarecimentos, comprovando documentalmente as informações prestadas no prazo de 15 dias, sendo acompanhada pelos juízes federais Fábio de Souza Silva, Isadora Afanassieff, Jairo Schaffer, Luiz Eduardo Bianchi e Poliana Falcão Brito. A Turma Nacional de Uniformização decidiu por maioria, vencido o relator e os juízes federais Bianor Arruda Bezerra Neto, Erivaldo Ribeiro dos Santos e Atanair Nasser Ribeiro Lopes, converter os presentes autos em diligências nos termos da questão de ordem apresentada pela juíza federal Thaís Ferracini. O item 1 de pauta, processo 4439, dígito 44, representativo, tema 213, o relator doutor Fábio Souza, com apresentação do voto vista pelo juiz federal Bianor Arruda Bezerra. O resultado, prosseguindo no julgamento, após o voto vista do juiz federal Bianor Arruda Bezerra Neto, no sentido de conhecer e negar provimento ao pedido e a retificação da redação da tese originalmente apresentada pelo juiz relator, a Turma Nacional de Uniformização decidiu, por maioria, vencidos os juízes federais Bianor Arruda Bezerra Neto e Atanair Nasser Lopes, conhecer e dar parcial provimento ao pedido de uniformização nos termos do voto e da tese retificada pelo juiz relator. Pedido de uniformização julgado como representativo da controvérsia, tema 213. Item 3 de pauta. Processo 2358, dígito 97, de relatoria do doutor Erivaldo Ribeiro, aqui também uma apresentação do voto vista pelo doutor Bianor Arruda Bezerra. Proclamação do resultado, prosseguindo no julgamento após o voto vista do juiz federal Bianor Arruda Bezerra Neto, no sentido de conhecer e dar por parcial provimento ao pedido de uniformização do voto divergente antecipado do juiz federal Fábio de Souza Silva, no sentido de negar provimento ao pedido da reconsideração do juiz federal Bianor Arruda Bezerra, no sentido de aderir ao voto antecipado do juiz federal Fábio de Souza Silva, no que foi acompanhado pelos juízes federais Thaís Ferracini, Isadora Afanassieff e José Ayrton Portela, e os votos de Atanair Nasser Lopes, Jairo Schaffer, Luiz Eduardo Bianchi e Poliana Brito, acompanhando o juiz relator, pediu vista regimental o ministro-presidente para proferir voto de desempate. Item 12, processo 1612, dígito 33, de relatoria da juíza federal Thaís Ferracini. Nesse caso, após o voto da juíza relatora Thaís Ferracini, no sentido de negar provimento ao pedido de uniformização, sendo acompanhada pelos votos dos juízes federais Isadora Afanassieff, Luiz Eduardo Bianchi Cerqueira, Poliana Falcão Brito e Bianor Arruda Bezerra Neto, da divergência antecipada inaugurada pelo juiz federal Atanair Nasser Ribeiro Lopes, no sentido de dar parcial provimento ao pedido, no que foi seguido pelos juízes federais Fábio de Souza Silva, Erivaldo Ribeiro dos Santos, Jairo Gilberto Schaffer e José Ayrton Portela, pediu vista regimental o ministro-presidente para proferir o voto de desempate. Item 10 de pauta,
processo 500527, dígito 97, aqui embargos de declaração representativo, tema 218, de relatoria da doutora Thaís Ferracini. A Turma Nacional de Uniformização decidiu por unanimidade rejeitar os embargos de declaração nos termos do voto da juíza relatora. Item 11 de pauta, processo 2245, dígito 25, também embargos de declaração representativo, tema 201, de relatoria também da doutora Thaís Ferracini. A Turma Nacional de Uniformização decidiu por unanimidade rejeitar os embargos de declaração nos termos do voto da juíza relatora. Bem, senhores, antes de encerrar a sessão, eu registro que com o adiamento das sessões presenciais, nós não pudemos nos despedir do juiz federal Ronaldo Castro de Estevo e Silva, que encerrou o seu mandato neste colegiado no último dia 13 de junho. E hoje também é a última sessão do doutor, do juiz federal, doutor Bianor Arruda Bezerra Neto, que encerra seu mandato no mês de julho. Eu passo a palavra à doutora Thaís Vargas Ferracini de Campos Gurgel, que falará em nome deste colegiado. Doutora Thaís, o áudio está desativado. Pronto, agora está ativado, vamos lá. Então, primeiramente eu gostaria de anotar uma breve homenagem ao Dr. Ronaldo de Esterro, que muito abrilhantou essa TNU com sua presença agradável, votos de alto nível no último biênio, e cujo mandato encerrou-se no último dia 13, sem que tivéssemos a oportunidade de uma merecida despedida. Então, deixo essa breve homenagem e agradecimento pelo privilégio de com ele trabalhar nesse período. E o que dizer de um magistrado como o Dr. Bianor Arruda? Faltam-me palavras que possam fazer jus à sua pessoa. Eu inicio pelo seu vasto currículo, que fala por si e mostra a sua versatilidade. Juiz federal na Quinta Região, ex-procurador da Fazenda Nacional, ex-diretor da Escola Superior da Procuradoria-Geral da Fazenda Nacional na Paraíba, mestre em Direito pela Universidade Federal da Paraíba, doutor em Direito pela PUC São Paulo, professor da Universidade Estadual da Paraíba, diretor da Revista da Justiça Federal na Paraíba, professor conferencista e coordenador do Instituto Brasileiro de Estudos Tributários e autor de obras, entre elas, em dezembro de 2017, publicou o livro O que define um julgamento e quais são os limites do juiz, na qual lança elementos para uma teoria da decisão judicial. Percebe-se que sua qualificação técnica é inquestionável. Fato esse que foi por todos nós testemunhado aqui na TNU diuturnamente nos últimos anos, sempre enriquecendo o debate com pontos de vista diferentes e que ampliavam a cognição das matérias, levando a um julgamento sempre primoroso e convicto. Mas além de todas as suas imensas qualidades na atuação jurisdicional, eu quero ressaltar sua elegância, cortesia e educação extremas, sua capacidade de ouvir seus pares, de buscar o consenso tão necessário a um julgamento colegiado, a determinar a sua vocação democrática. Para mim, em especial, além das valiosas lições aprendidas no âmbito jurídico, levarei um amigo para toda a vida, de quem sentirei muita falta, acostumada que já estava ao nosso convívio mensal, que certamente foi um imenso privilégio. Agora, no momento da despedida, não há como evitar um sentimento de tristeza. Queria deixar o nosso agradecimento por todos os momentos compartilhados e uma homenagem pelo brilhante trabalho aqui executado e que permanecerá eternizado em seus bem lançados votos. Por fim, desejo-lhe muita sorte e ainda mais sucesso em sua exitosa carreira, que continue engrandecendo a magistratura federal brasileira com sua dedicação, postura firme, honradez e extrema competência, e que possamos nos encontrar em breve. Seja feliz. Doutor Bianor. Senhor ministro,
Quem não tem palavra sou eu, para agradecer essa carinhosa homenagem que veio de uma amiga que eu adquiri na TNU. Não só ela, como outras, outros que ficarão para mim eternamente gravados. Quer que a gente se encontre, quer não, tenho certeza, em algum momento bom, porque momento bom é aquele que a gente para e às vezes lembra do passado, quando essa TNU for passado, sempre as lembranças serão as melhores possíveis, todos os aprendizados infinitos. Vocês não têm ideia. É uma honra muito grande fazer parte desse colegiado. E aí, vou lembrar da van, né, das discussões, as brigas pelos votos já começaram lá, né, aquele balançado que a gente não aguentava mais. O almoço, os almoços tão bacanas ali em Brasília e também em outras cidades. E as sessões administrativas, a gente brigava, a gente discutia, tudo da melhor forma possível. Não tem que ser um direito, não é um monólogo, né? Um debate. Então, eu só tenho a agradecer, Thaís, pelo seu registro, e agradecer a todos vocês pela convivência. Certamente vai haver alguns que nós vamos conviver novamente, mas eu quero conviver com todos e dizer para vocês que vocês foram os responsáveis para aplacar os meus erros. Vocês viram os meus erros e puderam consertar, porque eles não pudessem espraiar seus efeitos. É isso que a gente faz no colegiado. E ninguém nunca tem que ficar chateado com as divergências. Então, senhor ministro, eu não vou me estender muito, só dizer isso, que foi essa imensa felicidade, alegria. É um ônus a turma nacional, porque a gente tem que acumular com as turmas recursais, que são extremamente demandadas. A gente tem que acumular com outras funções que a gente tem. A TNU, a gente faz tudo, né? A gente tem que se desdobrar. E fica fora do convívio da família durante uma semana, quando vai para Brasília, mas tudo vale a pena. Eu faria tudo de novo. Passei 2 anos como suplente e depois mais 2 anos como titular. E passei aqui, conheci vários magistrados, vários colegas. Então, eu só vou, senhor ministro, agradecer aqui agora. Não tenho mais palavras. Tudo que eu podia, eu já disse, até porque falei muito hoje, que tinha, todos os representativos quase eram meus, eu tinha que julgar porque eu vou sair. Então, eu vou agradecer a Deus, porque Ele é que permite tudo. Né? Eu não sei o que é que vocês pensam sobre Deus, mas não importa. Deus é o absoluto. Você pode dar que não quiser, mas Ele está lá. E ele é que permite tudo na nossa vida, seja para um lado, seja para o outro. Eu costumo dizer que a gente não sabe nem sonhar. A gente sonha, dá tudo errado. Depois se realiza de uma forma muito mais interessante que a gente nem tinha visto. Então, é a Deus que permite. A família que dá estabilidade para a gente, que dá norte, que dá referência. O TRF da Quinta Região, por ter me indicado, por ter confiado em mim para representar. São muitos os juízes que passaram por aqui, todos de alto gabarito. E vou deixando aqui a Poliana, e que vai vir um outro no meu lugar, que certamente será melhor do que eu. Aos colegas, por esse convívio maravilhoso, à secretaria, Viviane, Suzila, Stephanie, Marco, que são pessoas que a gente dá muito trabalho para eles, porque a gente confunde as coisas. Né? Eu mesmo tinha um ministro, estava trabalhando com 3 sistemas, um no TRF, que era o EPROC, um na turma EPSAL, que era o CRETA, e outro aqui, no TRF, PJE, aqui o EPROC, e nas turmas, na turma recursal, crédito, tá doido, errando, só. Aí a Viviane sempre ia lá, que me ajudava. Mas não era só isso, não. É a palavra amiga, ela grava, né, as conversas ali, a mensagem, passa pra gente, sempre de forma educada e amável. Acho que Viviane já se tornando especialista em discurso de despedida, né? E ela é a única que tá desde 2002 na turma. E eu queria agradecer aos ministros que passaram pela TNU no meu período, o ministro Mauro Campos, o ministro Paulo de Tarso, e especialmente ao ministro Antônio Carlos, que é esse que hoje preside a sessão, e que aceitou fazer uma sessão em João Pessoa. Eu lutei muito por essa sessão, queria ter aqui, porque eu tenho muito orgulho da minha terra, Paraíba, que é sempre vista pela imprensa, no cenário nacional, sempre pelo lado mais negativo. Mas ela tem um lado positivo fantástico. E é esse lado que eu quero levar para vocês. E vou concluir citando uma estrofezinha de um poema de um autor paraibano chamado Jomar Moraes Souto, que
escreveu o itinerário lírico da cidade de João Pessoa. Já que a gente não fez a sessão aqui, eu vou apenas deixar o sentimento que um dia uma pessoa de muito longe veio aqui e deixou essa estrofe. Deixou o que ele sentiu ao chegar aqui e na hora que ele foi embora. Que é essa também, o mesmo sentimento que eu estou deixando agora, que eu vou deixar a TNU, sair da TNU. Como todo poema bem elaborado, né? Então pode ser que em primeira não seja captado toda a sua dimensão, mas vou dizê-lo mesmo assim. A estrofezinha do poema de Jomar diz aqui: um dia, em Hiroshima, um diplomata preparou a mala para, após partir, dizem, traduziu Augusto dos Anjos para se distrair. E ele falou na língua dele: well, he said, well, in Tambaú. E concluiu, ao deixar uma pessoa, a minha sombra há de ficar aqui. É isso, pessoal. Grande abraço para todos e até outro dia. Mas vou ficar ainda nos grupos até concluir o mandato em julho. Muito obrigado. Muito obrigado, doutor Bianor. Eu agradeço a doutora Thais também pela justa homenagem ao doutor Ronaldo, ao doutor Bianor, pelos relevantes serviços prestados a essa TNU e principalmente aos jurisdicionados, que são os destinatários de todo o nosso esforço, de todo o nosso trabalho. Desejando ao doutor Bianor tudo de bom e de melhor, pessoal e profissionalmente, hoje e sempre. E as palavras da doutora Thais e do doutor Bianor me fizeram lembrar, o doutor Bianor lembrou de poesia, não me fizeram lembrar aqui também de algumas palavras do Vinícius de Moraes, segundo o qual, de um amigo, ninguém se livra fácil. A amizade, além de contagiosa, é totalmente incurável. Eu espero que em breve possamos nos encontrar, quem sabe em João Pessoa, num ambiente onde prevaleça o único vírus com o qual nós estamos acostumados e que nós mais gostamos, que é o vírus da amizade. Então, felicidades, tudo de bom, doutor Bianor. Muito obrigado. Obrigado, ministro. Bem, senhores, nada mais havendo, eu agradeço aos senhores juízes federais que integram esse colegiado, agradeço ao senhor subprocurador-geral da República, o doutor Antônio Carlos Pessoa Lins, agradeço aos senhores advogados, servidores e a todos que contribuíram para a realização dos nossos trabalhos, desejo a todos que nos assistem uma excelente tarde, um excelente fim de semana e muita saúde a todos. Muito obrigado, está encerrada a sessão e até a próxima. Obrigado, boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde.